Imparáveis! Muito boa noite para você que está ao vivo junto comigo, muito bom dia, boa tarde e boa noite para você que está assistindo a gravação. Chegamos para mais uma live aqui no nosso canal. Sejam todos muito, muito, muito bem-vindos e muito bem-vindas, né? Para as meninas também não se sentirem ali menosprezadas, sejam bem-vindas e bem-vindos. Quem é? Quero que desenhe, boa noite. Calma e relaxe, boa noite. Crystal Toons, Renatinha, Caroline. Soco Foguete 2, muito boa noite. Engenhosa e Versátil, Cuidando do Lar. M Caseira, Juliana Borba, Clécio Tuber, Irmãos Curiosos, Marcos Ediz, Brenda Campos, Cozinha Singela, Diver Irmãos em Ação, é isso. Gostou, mas saiu. Nairan FF, ChatTube, sejam muito bem-vindos, cara. Você que tá chegando agora, você tem uma missão a cumprir. Você precisa clicar no botãozinho de inscrever-se se você ainda não é inscrito. E você também precisa dar aquele like nessa live para que ela chegue a mais pessoas, para que o YouTube possa divulgar esta live para mais pessoas. Temos 37 espectadores neste momento de arrancada, de comecinho de live. Precisamos bater pelo menos 37 likes, né? Então chega aí dando like. Gastronomia Sem Pressa, muito boa noite. ChatTube, Nerd Hero, De Tudo Aqui BR. Sejam bem-vindos, cara. Sejam bem-vindos de verdade. Vamos para mais uma live. Tudo certo? Tudo certo por aí? Me diz uma coisa. Tá frio aí na sua cidade? Aqui tá de boa. Hoje tá de boa. Só choveu que foi uma desgraça. Meu Deus, alagou tudo. Eu moro numa vila, né? Então tapou tudo na água. Eita, nós. Luke Gamer, aquele abraço. Cara, sejam bem-vindos a mais uma live onde a gente vai analisar os canais, onde a gente vai falar também, dar um pouquinho de dica, conversar um pouquinho sobre o nosso glorioso, amado e estimado YouTube. Cara, eu cada vez mais eu me apaixono por essa plataforma e cada vez mais eu tenho certeza que nós estamos no lugar certo para desenvolver os nossos projetos e para desenvolver os nossos negócios. Love Pets Animais Fofos, seja bem-vindo, professor Thiago. Lingo Lingo, muito boa noite. Calma e relaxa, já tá de boa. Eu já dei boa noite pra ele. Controle na mão, seja bem-vindo. Cara, vamos pro nosso Onde Está Você, pra mim não esquecer hoje. Que eu sempre gosto de saber aonde nós estamos chegando. Assim, pra gente ir esquentando os motores, pra gente ir aquecendo as turbinas, né? Aí depois a gente começa a fazer as análises. Primeiro você me diz aí, onde está você? Show demais, vamos pegar o nosso aviãozinho e vamos viajar pelo mundo. O Coutinho tá em Portugal, o Controle na Mão tá em Palmas, no Tocantins, Ghost BR tá no Rio de Janeiro, MZera tá... não disse onde tá, quem quer desenho aguardando pra ser analisado, tamo junto, voltando pra casa, voltando pra roça com Neno e Rosa. Sou de Viçosa, em Alagoas. Soco Foguete tá em Botucatu, São Paulo. Cozinha Singela em Colatina, no Espírito Santo. Opa, que agora já fugiu o nosso chat aqui. Gostei. ACN Solar tá em São Paulo. Dicas da Lana, boa noite. Cozinhando em Casa tá no Rio de Janeiro. Nerd Hero tá em São João da Boa Vista. Nairan FF tá no Piauí. Clécio Tuber em Manaus, estado do Amazonas. Luke Gamer em São José dos Campos. PS Nerd tá na Bahia. Sítio Recanto das Cucutas em Domingos Martins, no Espírito Santo. De Tudo Aqui BR em Tanhaçu, na Bahia. Cuidando do Lar tá nas Minas Gerais. Olha que beleza. Cadê? Ali. Brenda Campos, mãe de quatro filhos. Olha, Brenda, parabéns. Rio de Janeiro. Fabi dos Anjos tá em São Paulo. Fabi, nós temos que conversar, né? Me chama lá no Instagram pra gente marcar o nosso bate-papo. A Fabi foi a ganhadora do nosso sorteio aqui na live passada. Jonatas Lopes tá em Piracicaba, São Paulo. Incrível História tá em São Paulo, capital, nas férias sem perder nenhuma live. Show demais, cara, show demais. Calma e relaxa, tá em Santa Catarina. Matron tá no Sergipe. Love Pets, se puder mandar seu Pix, pra mandar um Pix. Não, pode mandar superchat, não tem problema não, Love Pets, tá de boa. Professor Thiago tá em BH, Minas Gerais. Brenner Araújo tá nas Minas Gerais também.
canal Na Bolha do Mundo Oficial em São Vicente, Rio Grande do Norte, Cantinho da Fabi, Niterói, Rio de Janeiro. MKZera tá em São Paulo, na Zona Norte. Diz aí, Consumidor Podcast em Jundiaí, interior de São Paulo, Rabiscando Brasília, Distrito Federal. Chattube mora no Espírito Santo. Espero que ninguém venha me sequestrar, tá de boa. Não, pode ficar tranquilo que o pessoal aqui é tudo gente boa. Quintal do Cavalcante, boa noite, seja bem-vindo. André Wilde tá em São Paulo. Viver de Receitas em Tremembé, São Paulo. Quer que desenhe em São Paulo. Dicas da Lana tá em ABC Paulista. Salve Jorge Luiz, aquele abraço, meu irmão. Nerd aos 50 tá em Sete Alagoas. PS Nerd tá em Salvador, Bahia. Luke Gamer, São José dos Campos. E é isso, cara. É isso. Pode enviar perguntas sem problemas. Só que hoje você manda a pergunta. Vou até colocar aqui, ó. Vou botar no chat aqui. A sua pergunta. Pergunta assim. Que é pra mim conseguir encontrar. Aqui, ó. Pergunta. E aqui a sua pergunta. Aí eu vou mandar aqui no chat. E aí eu consigo fixar isto aqui no topo da nossa live. Que aí todo mundo que chega já sabe como é que pode mandar um padrãozinho pra gente conseguir. Pra mim conseguir ler, cara. Senão eu não consigo acompanhar quando tem pergunta. Tem representante do Brasil inteiro aqui, irmão. Tem representante do Brasil inteiro aqui. O Soco Foguete tá dizendo. Tem representante do Brasil inteiro. Cara, aqui tem do Brasil e do mundo. A gente vai longe, cara. Tem a galera de Portugal que acompanha sempre. Tem a galera que acompanha lá da Inglaterra. Cara, tem um povo nos Estados Unidos também, que nós é chique. Tem o povo lá de Massachusetts. Show demais, cara. John, o que acha de desafios na aba comunidade? Eu acho super válido, irmão. Acho super válido que você utilize, todos vocês, assim que abrir a aba comunidade, façam uso dela. Por que que eu devo usar a aba comunidade? Porque a pessoa que interage na sua aba comunidade é a pessoa que mais tá... Olha aqui, ó. Só pra provar, ó. A Cláudia Berto tá em Seattle. Te mete com nós, né? Tamo lá em Seattle. Ah, tem o pessoal da Angola também que acompanha. Cara, eu acho fantástico. Agora, para não perder o raciocínio, o pessoal que interage na sua aba comunidade é aquela galera que vai receber as notificações dos seus vídeos, é aquela galera que vai comentar quando você postar vídeos. Então você tem que sim engajar ao máximo dentro da aba comunidade. Mesmo que você não poste vídeo naquele dia, você deve postar alguma coisa na comunidade. Como o nome já diz, né? É uma comunidade, é a sua galera ali. Então, quanto mais você interagir com eles, quanto mais você se conectar com a sua galera, maiores são as chances de você pegar bastante visualizações assim que seus vídeos são postados, tá bom? Canal de som de chuva. Irmão, canal de som de chuva tá com uma dificuldade muito grande de monetização. Eu vou falar um vídeo específico, eu ia gravar na semana passada, mas eu acabei ficando com um problema. Tem um vídeo específico que eu vou trazer amanhã pro canal, vai ao ar amanhã. Eu já tô com esse vídeo, já tô com o roteiro dele todo prontinho. E aí eu vou jogar ele no ar amanhã. Mas canal de som de chuva, ele acaba sendo mais do mesmo. E mais do mesmo não monetiza no YouTube. Então, John, mas eu conheço vários canais que estão monetizados nesse sentido. Cara, quem faz a análise dos canais é um robô. Então vai ter hora que o robô vai aprovar, vai ter hora que ele não vai aprovar. As chances são de que canais que são repetidos, como Sons de Chuva, canal de música eletrônica, o que mais? Canal de Creative Commons, aqueles canais que todo mundo, né? Que você posta, pega e baixa vídeo e tenta subir. Se não tiver um embasamento, se não tiver algo realmente, um conteúdo realmente por trás, as chances são que você não vai conseguir monetizar. Vou até mostrar aqui, ó, pra você rapidão. Até isso é bem válido, tá? Porque tem muita gente aqui que traz, que vem dos canais Dark, né? Olha aqui, ó. Essa aqui é a aba de políticas de monetização do YouTube. E você precisa ler esta aba para você entender como que tudo funciona. Se você não quer ler, tudo bem. Amanhã eu vou falar sobre isso dentro do nosso vídeo, tá? Ó. O que verificamos ao analisar seu canal? Ele vai verificar o tema principal, por isso que eu falo que é sempre importante você manter um tema, você ter um nicho, você falar sobre um mesmo assunto. Os vídeos mais assistidos, os vídeos mais recentes, maior proporção de tempo de exibição, ou seja, quais são os vídeos que estão tendo mais taxa de retenção. E ele também
vai analisar os metadados do seu vídeo. Por isso que eu falo, você precisa colocar título, você precisa colocar boas miniaturas, você precisa descrever bem os seus vídeos. Tá aqui, ó. E aqui estão as políticas de monetização do YouTube. Siga as políticas do programa AdSense. Conteúdo repetitivo, não monetiza. Isso se refere a canais que o conteúdo é tão parecido que os espectadores não conseguem diferenciar os vídeos. Sons de chuva, músicas relaxantes, música eletrônica, aqueles vídeos de Creative Commons, você baixa e sobe. Isso não monetiza se você não fizer nada de diferente. Você precisa ter algo diferente para você conseguir monetizar. Quais são os vídeos que podem gerar receita? Aqui ele já fala sobre o que pode, né? Conteúdo que viola as diretrizes da comunidade, ó. Vídeos que mostram apenas leitura de conteúdo que não foi criado por você, como texto de sites ou feed de notícia. Apenas. Aqui eu tô mostrando um trecho que é do próprio ajuda do YouTube, né? Isso aqui, se eu gravasse um vídeo só com isso aqui, provavelmente eu teria problemas com monetização. Mas como eu vou falar mais a respeito disso ao longo da live, então não tem problema. Ó, músicas com tom ou velocidades alterados, mas idênticas à versão original. Não monetiza. Conteúdo repetitivo ou sem propósito, que tem baixo valor educativo, analítico ou narrativo. Aqueles vídeos também onde você simplesmente... Por exemplo, você produz o seu vídeo. Vamos imaginar, eu gosto de dar sempre o exemplo da culinária, né? Que a galera gosta de fazer vídeos, elas filmam todo o processo e aí só coloca a legenda. Não tem narrativa no vídeo. Então, você pode ter um problema com a monetização, tá? Conteúdo modelo, produzido em massa ou gerado por programas. Apresentação de slides com imagens ou texto com pouco ou nenhum valor narrativo, analítico ou educativo. Tem também a questão de imagem estática. Se você grava só com troca de slide ou se você deixa muito tempo parado o seu vídeo, isso também não monetiza. Tá bom? Isso aqui amanhã eu vou falar especificamente, ó. Sobre esse tema, mas eu achei interessante já dar uma pincelada aqui com você. Cara, você precisa saber disso aqui, você precisa ter acesso a isso aqui. Ali, ó, suporte.google.com/YouTube. Lá tem tudo que você precisa saber sobre o seu canal, tá bom? Show demais? Respondida a dúvida? Respondida, né? Com certeza respondida, acredito eu. Creio eu, não sei, que nem diz um primo meu. Aí, Dup, muito obrigado pelo superchat, R$2, gratidão. Pergunta aqui, ó. Você acha que um canal de um mês... Aqui tá cortado porque não tá bem regulada essa minha BIM. Esqueci de novo de regular. Você acha que um canal de um mês que tem 261 inscritos, visualização que variam 200, 150, 100, etc. tá ruim para ser um começo? Não, tá excelente. O canal de um mês com 261 inscritos, com esses números todos, tá excelente. Tá muito, muito, muito bom. Ah, uma outra coisa que não monetiza lá, deixa só pra mim, eu vi um nomezinho aqui, é vídeos de outras redes sociais. Você pegar vídeos do TikTok, você pegar vídeo de Reels, você pegar vídeos do... Só pegar vídeos que já estão na aba dos shorts, baixar e subir pro seu canal, isso é repetitivo. Não vai monetizar, tá bom? Agora voltando aqui para a Brenda, cara, 261 inscritos em um mês está muito bom. E você pegando uma média de mais de 100 views por vídeo postado, tá excelente. Bom demais. Parabéns. Parabéns, inclusive, pelo trabalho. Thales Queiroz, tamo junto, irmão. Gratidão. Aqui tem uma pergunta, ó. Quais melhor anúncios selecionar para os vídeos? Acabei de monetizar e tô perdida. Todos. Seleciona todos eles. Pode deixar todos selecionados, não tem problema nenhum. O próprio algoritmo do YouTube é inteligente o suficiente para fazer as análises ali e identificar quais são os anúncios que vão mais ter engajamento com o seu público. Então, não tem problema nenhum. Ele trabalha sozinho para gerar uma boa receita para o seu canal, tá? Pode deixar todos marcados. Marca todas as opções. Inclusive, se você grava vídeos com mais de 10 minutos, você sabe que pode posicionar os anúncios nos seus vídeos. Então é interessante você mesmo posicionar manualmente ali os anúncios no seu vídeo, mesmo que não apareça quando você posiciona, não é certo que vai aparecer, mas você consegue colocar mais vezes e isso aumenta aí a sua taxa de receita por um único vídeo, tá? Se você deixar só pelo YouTube, ele vai exibir no começo e no final, dificilmente ele vai exibir algum vídeo no meio do conteúdo e você pode fazer isso se você tem vídeos mais longos, tá?
Canal de notícia, Jonatas, canal de notícia monetiza. Desde que você seja o criador das notícias, desde que você apresente as notícias. Criador não, você pode ter, pegar um grande portal, por exemplo, e embasar o seu conteúdo no conteúdo do grande portal. Você não pode mostrar a tela e ler simplesmente a notícia. Você está plagiando, tá? Mas se você pegar ali e fazer aquele... É como se você pegasse e fizesse uma resenha da notícia, você dá a sua interpretação para a notícia, aí monetiza de boa. Chegou mais um super chat aqui. Love Pets, muito obrigado pelo super chat. Love Pets, cuidado, ó, foi você que eu vi. O lance do TikTok, né? Cuidado porque... Claro que, gente, eu tô falando só em monetização com AdSense, tá? Existem outras formas de você monetizar um canal. Por exemplo, vídeos do TikTok, você pode monetizar com programas de afiliado, você pode monetizar se você tem grandes visualizações, você pode monetizar vendendo espaço publicitário dentro do seu canal, vendendo seus próprios produtos, não tem problema, tá? Por exemplo, Love Pets pode vender, se ele tem lá uma agropecuária, alguma coisa que tenha venda produtos para animais, pode vender os seus produtos lá e vai ganhar dinheiro com isso, tá? Eu tô falando em monetização de AdSense, tá joia? Canal com 1 mês e meio e com 18 inscritos não tá ruim, desde que você esteja trabalhando direitinho seu conteúdo, tá ruim não. Voltando pra roça com Neno e Rosa, muito obrigado pelo superchat, analiso sim, já vou começar as análises daqui a pouquinho. Só respondendo algumas perguntas e interagindo um pouco com você, que eu tava já com saudade de interagir com vocês. Voltando pra roça com Neno e Rosa, pronto. Tô anotando aqui, quem tá dando superchat eu tô anotando, o restante da galera eu vou pegando conforme o bonde vai andando, tá? Show demais, vamos para as análises então? Eu tenho uma análise que eu estou devendo e eu vou pagar essa análise. Gravar vídeos conversando com estranhos no Omegle, será que monetiza? Monetiza sim, é um conteúdo único. Desde que, eu só tenho um detalhe, cara, tem um detalhe aí. Tem um detalhe muito grande aí, Vultan. Você precisa ter a liberação das pessoas que aparecem no seu vídeo. Porque isso se chama direito de imagem. Mesmo que você não seja famoso, você tem o seu direito de imagem. Se alguém que está no seu vídeo sem a sua permissão bronquear, você acaba tomando até processo extra YouTube, tá? Além de perder canal, além de perder monetização, além de perder todo o trabalho, você pode tomar processo judicial por conta de usar a imagem das pessoas. Então, muito cuidado, tá? Tenha a liberação. Não tem problema, você pode fazer, mas você precisa pegar uma liberação da pessoa E isso fica bem claro que você vai mostrar no seu YouTube, tá? Senão, a pessoa... Todos nós temos direito de imagem. Vai sim. Vai ter análise, sim. Thiago, pode ficar tranquilo. Já vou começar, inclusive, agora. Vamos lá. Primeira análise de hoje. Baixei um pouquinho o volume aqui, que tá um pouco alto a música de fundo. É do canal Mara Rodrigues, que eu fiquei devendo já faz horas. A Mara tá sempre nas lives, até nem sei se hoje ela tá por aí, não vi ainda o nome dela. Mas depois eu mando uma mensagem pra ela, ela conversa comigo direto no Instagram. Inclusive, se você não me segue no Instagram, aqui ó, @JohnWayneReal. Não garanto que eu vá responder todo mundo que tá mandando inbox lá, mas eu tento, tá? Eu tento responder a todos. E também lá no grupo do Telegram. Se você não tá lá, aponta a câmera do seu celular pra cá que você vai ser direcionado pra lá. E tem um link na descrição desta live também, que te leva pra dentro do nosso grupo do Telegram. John, o que eu ganho tanto dentro do grupo do Telegram? Conteúdo exclusivo, material de apoio das aulas, sempre que eu dos vídeos das aulas... Olha que chique, hein? Dos vídeos que eu posto aqui no canal, das aulas, das lives, eu sempre crio alguma coisa e sempre disponibilizo por lá. Só a galera que tá dentro do grupo do Telegram tem acesso a esses materiais, então entra pra lá também pra pegar tudo. Já tem um monte de coisa por lá, tá bom? Agora sim, canal da Mara tá aqui, vídeo terças e quintas às 18 horas, já tá bem estampado ali na capa, o nome mesmo já diz, né, cabelos e vlogs, ela já auto, o nome já auto entrega o conteúdo do canal. Aqui ela tem um vídeo sobre, um trailer do canal, é muito bom você ter, aqui tem envios e tem shorts, Mara não colocou ainda as playlists aqui. Tá? E eu recomendo sempre mostrar na primeira que eu sempre mostro. Você vir na aba personalização
e aí você colocar aqui, ó, trailer do canal, é aqui que você coloca, né, esse vídeo que aparece aqui para quem não é inscrito, você define qual é o vídeo, e se você não tem um vídeo onde você apresente o seu canal, onde você diga do que se trata o seu conteúdo, você pode simplesmente pegar o vídeo que está gerando mais inscritos para você nos últimos dias e colocar este vídeo como trailer do canal. Funciona muito bem, tá? É o que eu chamo de imã de inscritos. O vídeo é aquele que tá gerando mais inscritos para você. Você pega e deixa ele bem destacado, porque a chance da pessoa assistir e se inscrever é maior, tá? Aí depois você define também um trailer para inscritos, aquele vídeo que você quer que os seus inscritos vejam, você deixa por ali também. E aí depois você vem adicionando as sessões. As sessões você precisa colocar as playlists, criar playlists. Quando você cria... O que é uma playlist, John? É uma sequência de vídeos que tratam de um mesmo tema. Por exemplo, aqui eu tenho minha playlist YouTuber Iniciante. Tudo que você precisa saber para criar um canal no YouTube da forma certa está aqui. Aí depois eu tenho como criar um canal backstage, que é aqueles canais que você não precisa mostrar o seu rosto. Aí depois eu começo a destrinchar um pouco mais, como ganhar 1.000 inscritos, 4.000 horas. Eu tenho outras playlists que eu preciso colocar por aqui também, que eu vou deixar essa sessão ainda mais preenchida, ainda mais bonita. Criei algumas playlists diferentes, que eu falo sobre o algoritmo e tudo mais, vou deixar ela por aqui. Você fazendo isso, quando você cria uma playlist, você aumenta as chances de você ter tempo de sessão. Tempo de sessão, não é só a taxa de retenção. Existe a taxa de retenção, que é o que a galera mais fala, né? Aí você precisa aumentar a sua taxa de retenção. O que é a taxa de retenção? É o tempo que a pessoa assiste o seu vídeo. Quanto mais tempo você segura a sua audiência, melhor. Beleza, é excelente você ter taxa de retenção. Mas também é muito importante que você tenha tempo de sessão. O que é tempo de sessão? É a pessoa assistir a mais de um vídeo seu. Ela clica para assistir a um vídeo e acaba assistindo outros que dão continuidade. Por isso que eu sempre falo em nós criarmos uma teia de conteúdo. O que é essa teia de conteúdo? São vídeos que se complementam. Eu tenho vários vídeos aqui que um complementa o outro. Eu tenho vídeo sobre, dois vídeos sobre thumbnail, eu tenho dois vídeos sobre título, eu tenho outros tantos vídeos sobre como crescer no YouTube, sobre como divulgar o canal, sobre como ativar o algoritmo, como criar canal dark, todos eles vão se complementando. E aí eu sempre indico esse vídeo nos cards, eu sempre indico esses vídeos na descrição e eu coloco também na tela final. Só que além disso, eu ainda tenho as playlists criadas e estruturadas. As playlists são as categorias, como se você estivesse categorizando o seu canal, ajudando a sua audiência. Quando o cara clica para assistir um vídeo dentro de uma playlist, ele vai assistir a mais de um vídeo. E aí você tem tempo de sessão. Por isso é importante, muito importante, se criar playlists, tá bom? E eu vou falar muito sobre criação de playlists em todos os canais. Eu vou analisar se você cria playlists e vou falar também se você está colocando as playlists aqui no começo. Mas eu sempre gosto de dar essa explicação principal logo no começo da live, que aí quando eu falo mais adiante nos outros canais, eu acabo já só passando mais um pincelzinho, só falando por cima. Dessa vez tá bem aprofundado o porquê das playlists, tá? Ó, ela cria playlists. A Mara tá criando as playlists, mas ela não tá colocando essas playlists visíveis. Então, precisam estar. Tá bom, Mara? Aqui na página sobre, ela vai falar um pouquinho sobre o que é o canal. Vamos ver se tem. O objetivo desse canal é compartilhar a evolução de um cabelo tipo 4 com... Bom, eu gostaria de saber o que é um cabelo tipo 4, mas eu, como eu não tenho cabelo, eu não sei o que é um cabelo tipo 4. E... Beleza. Aqui a página sobre, ela serve para você colocar algumas palavras-chave que tenham relação com o seu conteúdo. No seu caso aqui, evolução de um cabelo, corte de cabelo, cabelo afro, tudo isso faz parte de palavras-chave que compõem o seu conteúdo. Precisam estar aqui. E você pode se apresentar aqui também. Você apresenta o conteúdo do canal e você se apresenta também para sua audiência. Óbvio. Se você aparece nos seus vídeos ou se você quer ser identificado como o narrador dos seus vídeos. Se não, você só apresenta o conteúdo do canal aqui. De forma bem descritiva, colocando o máximo de palavras-chave possível aqui para isso ajudar também o algoritmo. Lembra que a gente leu aqui, ó, nas políticas do YouTube, o que, que ele analisa no... para monetizar o seu canal? Metadados dos vídeos. E ele também analisa os metadados do canal, tá? Então é interessante você ter a página de sobre bem feita e você ter também aqui, ó, nas configurações.
vindo aqui em canal, você ter palavras-chave dentro dessa tags do canal, né, que fica, aparece no VidIQ, aparece como sendo tags do canal. VidIQ é uma extensão que a gente utiliza aqui. Daqui a pouquinho você já vai ver ela. Isso aqui ajuda também o algoritmo a ter metadados suficientes para classificar o meu canal, para colocar no ranking, na prateleira certa dentro dele lá, na categoria certa do meu canal, tá? Então você precisa também colocar isso no seu canal. Beleza. Inclusive tem um vídeo aqui, olha o jabá dos vídeos. É isso aqui que você precisa fazer durante o seu conteúdo também. Tem um vídeo aqui no canal, mas é um jabá bom, tá? Não é jabá de comprar nada. Tem um vídeo aqui no canal que eu falo sobre as configurações obrigatórias do seu canal. E lá eu falo sobre a parte da descrição, eu falo sobre a parte das tags do canal de forma mais abrangente. Aqui eu tô só falando de forma mais ampla, tá? Bom, beleza. Aqui nas thumbs do canal da Mara, eu gostei, só achei que tem muita coisa escrita. E tem uma regrinha que eu gosto sempre de falar sobre thumbnail, que você coloque no máximo 5 palavras, tá? Isso eu aprendi inclusive com o Gelli. Ele fala sobre isso. Porque se você colocar muita coisa, as pessoas vão acabar não lendo. E aí, quando ela não lê, ela tem uma grande chance de não clicar. Thumbnail, ela tem uma única função aqui dentro do YouTube. É instigar o clique das pessoas. A sua thumbnail serve para gerar cliques. Segundo especialistas, segundo dados do próprio YouTube, de 60% a 70% das intenções de clique ficam por conta da thumbnail. Então você tem que pensar em criar boas thumbnails, fáceis de ler, que gerem, despertem curiosidade nas pessoas e que incentivem o clique. Eu falo sobre o Boji, né? Não sei se você viu o vídeo onde eu falei sobre as thumbnails Boji, que é B de Blue, O de Orange, G de Green, Y de Yellow, Boji. É azul, laranja, tem que pensar para traduzir, né? O cérebro pensa em português, é triste. Azul, laranja, verde e amarelo. As cores para você utilizar na sua thumbnail. Se você fizer um estudo aprofundado dentro do YouTube, você vai ver que os maiores canais utilizam muito dessas cores, porque são cores que contrastam com o fundo do YouTube. O fundo do YouTube, o tema padrão do YouTube, ele é branco, preto e vermelho. Quando você coloca uma thumbnail que se descola do fundo, você tem mais chances de ser clicado, tá bom? E aí, nas fontes, tem outro detalhezinho também. A fonte ela precisa ser bem gordinha e fácil de ler. Quando você coloca assim, ó, pequenininho, que não tá em caixa alta, fica difícil de ler. Aqui, ó, saiba quando se deve fazer. Provavelmente no celular tá ilegível. O rotina de cuidados também, mesmo tendo aquela barra laranja atrás, ficou pequenininho, então daqui a pouco no celular a pessoa não consegue ler, tá? É legal você utilizar uma fonte bold também, aquela fonte grossa, aquela fonte que dá, sabe, descola mesmo, que enche a tela. Você precisa ter essa fonte, tá bom? Vamos pegar aqui o vídeo mais recente da Mara. Vamos dar o nosso like aqui, tá pegando uma média boa de visualizações, tô curtindo. A Mara já tá fazendo um trabalho legal aqui de descrição. Deixa eu abrir o nosso modelinho aqui, que tá inclusive lá dentro do grupo do Telegram. Só quem tá lá vai ter este modelo. Cadê ele? Aqui. Esse aqui é o modelo de descrição que eu recomendo que você faça em todos os seus vídeos. Não é ter preguiça na hora de escrever descrição. Você precisa descrever bem o seu conteúdo. E assim fica mais fácil. Você vai primeiro ter uma introdução forte, vai colocar de 2 a 3 frases, ou seja, um parágrafo mais robusto ali na primeira, logo na entrada da descrição. Ali não, você não coloca oi gente, você não coloca falar é imparável, você não coloca nada. Você coloca simplesmente descrição do seu vídeo com palavra-chave principal. Qual é a palavra-chave principal do seu vídeo? Para que você quer aparecer? Ó, como cortar uma franja em casa. Essa é a palavra-chave principal do vídeo da Mara nesse caso aqui. Então, ela precisa estar aqui, ó. Tá aqui. Ó, hoje, olá meninas, tudo bem? Até deu para colocar, mas é interessante já colocar logo de cara assim, tá? No vídeo de hoje vou compartilhar com você como cortar uma franja em casa. Tá aqui a palavra-chave principal.
E aí ela contextualiza, falando que estamos passando por um momento difícil e tal, não dá pra ir toda hora no salão de beleza e coisa arada. E aí você vai também encaixar ao longo da sua descrição palavras-chave que são variações da sua palavra-chave principal. A palavra-chave principal, como cortar uma franja em casa. Variações disso, como cortar o cabelo em casa, corte de cabelo em casa, cortar cabelo sozinho, cortar franja sozinha. São variações da minha palavra-chave principal que precisam estar no meu esboço detalhado. O que é esse esboço detalhado? É você descrevendo o seu vídeo, encaixando essas palavras para você conseguir pegar ranqueamento. Lembra? Metadados. Descrição, metadados, palavra-chave, tudo conversa junto, tá? Palavra-chave não quer dizer uma palavra, é uma expressão. Pode ser só uma palavra, mas você vai utilizar expressão. E também, cara, tem conteúdo pra caramba aqui, isso é conteúdo de curso. Se você não deu like ainda, você tá mendigando, cara. Isso é conteúdo de curso, de verdade. Você pagaria um bom dinheiro para ter acesso a essas informações. E eu tô te entregando de grátis aqui. Então, pelo menos um like, né? E você tem também as palavras-chave. Ó, a palavra-chave se divide em PVC. Três. PVC. Principal, já falamos. V, já falamos, que são as variações. E depois tem a C, categoria. Qual é a categoria da sua palavra-chave principal? E isso também vale para as tags, tá? PVC também utiliza nas tags. Principal, variações, categoria. No caso da Mara ali, a palavra-chave principal é como cortar uma franja em casa. Beleza. Aí já falamos das variações. E agora a gente tem categoria. Cabeleireiro, corte de cabelo. Isso são categorias que essas palavras-chave se encaixam. Você dividindo assim fica bem mais fácil de fazer a sua descrição. Depois que você fez o esboço, aí você vai colocar o seu arroba do Instagram, você vai colocar os seus links externos, de repente algum curso que você indica como afiliado para vender também. Só que você vai colocar no máximo 2 links externos. Você não vai encher sua descrição de link que tira o cara do YouTube. O YouTube não gosta disso. Já falei lá no começo sobre o tempo de sessão. Então você não vai encher sua descrição de links que tiram o cara dali, que consequentemente vão diminuir o seu tempo de sessão, vão diminuir taxa de retenção e tudo mais. Consequentemente, o YouTube não vai te divulgar tanto assim, tá? Agora, de outros vídeos, que é o SEO, otimização on-page, dentro da página do YouTube, aí sim você pode colocar vários links. Você pode indicar vários vídeos seus ali que vai fazer bem para o seu canal, por conta desse tempo de sessão que a gente já falou. E aí no final eu sempre gosto de colocar um sobre o canal, sobre o que, se trata o meu canal. No meu caso aqui ainda tem políticas de comentário, que eu também posso utilizar os comentários para produzir conteúdo, e já tá ali tudo certinho, tá? Cara, aula de SEO, aula de SEO. Se você não deu like, aí nós vamos brigar. Bom, voltando, então dá para encorpar mais aqui a tua descrição, Mara. As thumbs a gente já conversou, essa aqui tá bem bacana até, só o rotina de cuidados ali que eu não achei legal, mas o cortei a franja em casa ficou bem legal, daria pra você colocar uma setinha, alguma coisa pra destacar mais, mas ficou bacana mesmo assim. E as tags, tem pouca tag, ó, tags do vídeo, ó. Cabelo, não tem nenhum, ó. Como cortar franja, é a única que se enquadra no seu título. Como cortar franja, como cortar franja em casa, cortar cabelo em casa, cabeleireiro em casa, cortar cabelo sozinho, como cortar franja sozinha. Enfim, tem uma infinidade de palavras-chave, de variações de palavras-chave que são tags para você utilizar no seu, nas suas tags aqui, tá bom? Obrigado por participar. A Mara nos deu um superchat na live passada, agradeço demais, tamo junto. Cadê os comentários? Eu quero ver se você realmente curtiu essa aula, cara, foi uma aula, hein? Uma senhora aula de tudo. de YouTube, cara. Se você só fizer o que eu coloquei aqui, pronto, você já tem sucesso no YouTube. Pergunta, um canal com 30 vídeos e 114 inscritos tá bom? Varia muito do conteúdo, cara, varia muito do conteúdo, tá? Não tem como eu dizer se tá bom, se tá ruim, o que é bom, o que é ruim. Uma média normal de um canal no YouTube é 18 meses para ele começar a pegar tração. Então, se tá dentro disso, tá tudo bem. Loucos, boa sorte, amigo. Vai me visitar ou veja minha playlist de games. Tem vários amigos lá. Bom, beleza. Aqui tá a Gata Gótica, já tá fazendo uma propagandinha, mas tá tudo bem. A Gata Gótica é de casa.
Tentando acertar ainda, mas acho que tá legal. Boa noite, John. Meu canal foi analisado há 3 meses. Fiz as mudanças sugeridas por você. Meu canal continua difícil de crescer, Daniel. Depende do que você tá colocando de palavra-chave. Ó, caraca, que análise top. Show, cara. Obrigado. Obrigado. ICTV, olha aí. ICTV Notícias. Salve, meu irmão. Salve, meu querido. Muito obrigado pelo superchat. Cara, ICTV é outro que... Coloca aqui, ICTV, irmão, coloca aqui só, o que aconteceu com o teu canal depois que a gente começou, que você começou a aplicar aí tudo que foi passado, que começou a gente começou a trocar uma ideia, dá um testemunho aqui, só para mim ter uma ideia. Por favor, se possível, avalie as thumbs e também os inícios dos vídeos, 700 subs em um mês, top demais, senhor Mike. Top demais, cara. Resultado fantástico, realmente. 700 subs em um mês é muita coisa, cara. Parabéns. Vou analisar sim, dou uma olhadinha lá. Mas já dá pra saber que tá funcionando bem. Show, cara. Show. Show demais. Tamo junto, Receitas Turbo. É nóis. Brenner Araújo. Cara, não apareceu, mas eu confio em você. Eu vejo aqui. Brenner Araújo. Show demais. Vamos lá, vamos pegar o Love Pets aqui, que foi o primeiro. Já analisamos um canal, vamos para mais um. Love Pets. Como é que era o nick completo? Deixa eu pegar aqui o nick completo. Love Pets. Cadê? Tá lá em cima. Que história é essa? Obrigado pelo superchat, cara. Tenho que dar uma olhada mais pra cima aqui que tem mais superchat. Olha aí, cara. Obrigado a todos vocês que estão contribuindo aí com a nossa live. Show demais. Cadê Love Pets? Aqui, Love Pets Animais Fofos. Animais Fofos. Acho que é Cuts, assim, vamos ver se já aparece. Love Pets Animais Fofos Cut Babies TikTok. É isso aqui. Show. Tá com 3 vídeos só, canal novinho ainda, mas vamos dar uma olhadinha. Opa, chegou um superchat aqui que... História incrível! Cara, gratidão, irmão. Gratidão. Você tá sempre aí nas lives. Já também é outra figura de casa. Show demais. Obrigado, irmão. Obrigado de verdade pelo superchat. R$30. Bom demais. Bom demais. Deixa eu ver aqui, cara. O pessoal tá dizendo que tá mandando superchat. Não tá aparecendo. Aqui chegou um Brisa DJ, faço vídeos aqui da Austrália, olha que legal, cara. Gratidão pelo superchat, Brisa. Dou uma olhada assim. Tá, vamos lá. Ah, tá aqui, 1% melhor que ontem. Gratidão, 1%, tamo junto. Deu, anotado. Beleza. Vamos lá. Opa. Deixa eu mudar aqui. Mudar de tela. Cara, tudo sozinho é puxado, né? Vamos lá. Aqui, Love Pets, Animais Fofos, Cut Babies, Pets, TikTok. Cara, eu não recomendo esse nome tão gigantesco assim. Acaba que... eu sei que é um nome único seu, mas acaba muito longo. Sei lá, fica meio estranho. Aqui em cima não tem uma programação ainda, né, no canal. Eu acho interessante você colocar a programação do canal aqui em cima. Foi uma coisa que eu não falei da Mara porque já tinha. Mas eu sempre recomendo que aqui na capa do canal você coloque a programação. Quais são os dias que tem vídeo no seu canal. Porque a sua audiência ela acaba cativando. E às vezes você nem precisa de receber a notificação, o sininho e tal. Porque você sabe que tem vídeo naquele canal que você gosta, você vai lá e assiste.
é legal você fazer isso também. Uma outra dica que eu posso dar para todos, isso vale para todo mundo, é você criar meios de entrar em contato com a sua audiência sem depender só do sininho. O YouTube não notifica todos os seus inscritos, então não dependa só do sininho do YouTube. Cria um grupo no Telegram, cria um grupo no Discord, para a galera dos games funciona bem para caramba. Cria um grupo no Discord, cria um grupo no WhatsApp. Sei lá, cara, dá um jeito de entrar em contato com a sua audiência além do sininho do YouTube, porque assim, pode criar um grupo no Face também, por exemplo, pega a sua galera, leva lá pra dentro do Face e lá você compartilha os seus vídeos com a sua galera, funciona bem pra caramba também. Cria um grupo só exclusivo de alunas lá ou de inscritos no seu canal dentro do Facebook e aí você interage com eles por lá também, funciona também. Tá? Mas não dependa única e exclusivamente do sininho do YouTube para notificar toda a sua audiência, porque não vai dar coisa boa não, tá bom? Aqui é o caso aquele dos vídeos repetidos, né? Que a gente já está aqui nas políticas de monetização e conteúdo repetitivo. Quando você pega e posta vídeos, baixa vídeos do TikTok, sobe esses vídeos no seu canal, você corre um sério risco de não monetizar por conta disso, tá? Como que você faz para monetizar esse tipo de conteúdo? Se você não tem o logo do TikTok aparecendo, você pode fazer uma narração, dar uma brincada com isso aqui, criar um conteúdo em cima disso, né? Eu não sei se você já viu, mas tem vários vídeos que narram, fazem aquela como se o animal estivesse falando, né? Você faz uma narração engraçada, cria um conteúdo, um roteiro engraçado em cima do vídeo e aí você consegue monetizar posteriormente, tá? Só tem um detalhe também, você precisa ter autorização, porque se o dono do gatinho aqui desse vídeo vem e contesta o seu vídeo, você acaba perdendo a monetização do seu canal, a monetização ou vai para ele ou ele acaba também dando strike no seu canal, tá? Cuidado com vídeos de outros, cara, com vídeos de terceiros. Dá muito problema se você não tem autorizações. Assim vale também para a galera que está fazendo canal de corte podcast. Se você não tiver a autorização do criador, você também não vai conseguir monetização ou você vai monetizar e vai perder tudo. Outro detalhe, você criar um canal de corte podcast, baixar o corte já e subir para o seu canal, cara, não vai monetizar. Conteúdo repetitivo. Já tem em outro canal o exato corte que você está subindo no seu. Não monetiza. Tem que ser diferente. Precisa ser diferente. Então, muito cuidado também, tá? Love Cuts. Aqui, como eu já disse, lá em cima, aba... colocar lá a programação do canal. Aqui no começo, você colocar o trailer do canal, fazer essa personalização aqui que a gente já conversou, colocar as playlists. Eu sei que seu canal é novinho ainda, né? Nem tem playlist. Então, cria uma playlist com seus vídeos, tudo direitinho. Aqui você encheu de tag, ó. Isso aqui não é descrição do canal. Não é assim. Você precisa fazer uma descrição do seu canal. Não é colocar um monte de tag, tá? Essas tags aqui, elas ficam aqui. Nas configurações, canal, e aí aqui, palavra-chave, beleza, ali sim, funciona, aqui não. A capa dos vídeos tá maneira, não tá usando de muitas, não tá usando de nada escrito, mas as imagens estão legais, assim, elas descolam do fundo do YouTube. Eu testaria azul, laranja, verde e amarelo. Tá? São as cores que tendem a dar bastante certo e atrair bastante clique. Embora o rosa também seja uma cor que contrasta bem com o YouTube e gera bastante clique, tá? Você tá pegando uma média bacana de views. Tá pegando ali 24, 33. Esse aqui deu uma viralizadinha, esse aqui ficou legal. Cuidado também, ó, para você não criar todos os vídeos com o mesmo título. Ó, esses dois aqui estão com o mesmo título. Exatamente o mesmo título. E aí você vem aqui de novo nas políticas de monetização e você vê que... o YouTube ele analisa metadados, títulos, miniaturas e descrições. Então, quando você é muito repetitivo nos títulos, você pode também sofrer com o seu canal. Deixa eu dar pausa aqui, porque a gente não tem os direitos e a gente não quer sofrer nenhuma penalização com a nossa live. Aqui é vídeo do TikTok, tá sem o logo do TikTok, já é um ponto positivo, né? Então, seria bacana você criar alguma coisa. E aqui, ó, você colocou tag. Não é tag. Jamais coloque, infle a sua descrição de tag. Isso também, se você olhar aqui nas políticas do YouTube, eu não vou achar o ponto exato, mas se você ler aqui depois, você vai perceber que
aquele excesso de tags na sua descrição pode levar o seu canal a uma penalização sujeita a você perder todo o seu conteúdo, perder o seu canal. Então, não coloque tag no lugar que não é de tag. O lugar das tags é lá embaixo, nas tags. Aí você colocou, repetiu as mesmas tags. Beleza, as tags ficam lá. Aqui fica uma descrição. Nesse vídeo você vai encontrar os animais fofinhos, um gatinho, os gatinhos filhotes, não sei o quê. E aí você encontra as palavras-chave que tenham relação com o seu conteúdo. Tá bom? Gratidão pelo superchat, tamo junto. Vou pegar mais um canal aqui. Não vou nem entrar no chat pra gente não perder muito tempo, senão eu não vou conseguir analisar bastante pessoas, tá? Não fiquem bravos comigo se eu não ler o chat por agora, porque eu quero dar uma tocada aqui pra fazer bastante análise. Eu acho que vocês querem ver as análises, né? Voltando pra roça com Neno e Rosa, vamos lá. Legal. Voltando para a roça com Nene Rosa, aqui faltou a programação do canal. Eu acho que é válido você colocar lá quais são os dias que tem vídeo. Já falei o porquê, né? Para você não depender exclusivamente do sininho. Aqui tem um trailer do canal, é bacana. Já não tem aqui mais o scroll, né? Então precisa criar aqui aquele scroll bonitinho, colocar a personalização lá do canal. Já falamos sobre isso na primeira análise, então eu não vou ficar batendo nessa tecla. Por isso que eu gosto de fazer aquela primeira análise mostrando tudo aonde fica, tá? Então colocar aqui a personalização, colocar as categorias, né? Eu chamo de categorias, as playlists categorizam o seu canal. É como se você estivesse entrando na Netflix, para dar o exemplo, né? Eu sou do tempo da locadora, mas como se você estivesse entrando na Netflix e vendo ali a categoria de ação, categoria de comédia, categoria de romance, tá tudo separadinho, tudo direitinho. No seu canal, as playlists fazem isso. Você entra no meu canal, você tem aqui ó, a categoria do YouTuber iniciante, a categoria do canal Dark, a categoria para ganhar inscritos e 4 mil horas, que é para ativar a monetização. Você tem a categoria do algoritmo. Então você tem tudo separadinho, direitinho. Você consegue saber e assistir aos vídeos que você quer, tá? É interessante fazer isso. Aqui na página sobre, vídeos segunda e quarta, sextas e domingos. Dá para colocar também horário aqui, não colocou. Alexandre, mais conhecido como Neno, eu e minha esposa Rosa, vamos mostrar um pouco do nosso dia a dia, legal. Dá pra colocar aqui, tentar colocar, Neno, mais palavra-chave, tá? Mais palavra-chave, do que se trata realmente o teu canal. Playlists criou, legal, já tá bacana, só precisa colocar aqui, tá? Colocar mais visível essas playlists pra galera clicar e assistir. Ó, você tá fazendo aqui o dia a dia, legal, dá pra fazer vlog. Como fazer melhores comidas simples e gostosas, que comida de roça é bacana, tem bastante pesquisa. Pescaria, trollagem, dicas da horta, dicas de roça, tá. Tá legal, só cuidado pra não misturar muita coisa. Quando você tenta falar com todo mundo, você acaba não conseguindo falar com ninguém. O ideal é que você tenha, lembra de novo, a gente falou aqui, né, o YouTube vai analisar o tema principal do seu canal. Qual é o tema principal do seu canal? Aí você precisa identificar. Como que você faz para identificar como que o YouTube faz para identificar o tema principal? Ele vai analisar todos aqueles dados ali. Quando você fala muito sobre um assunto específico, ele já sabe de cara qual é o seu tema principal. Por isso que é interessante você ter, tá bom? As thumbnails, cara, as thumbnails dá pra melhorar bastante. Tem um vídeo aqui no canal onde eu falo especificamente sobre thumbnails e não é só um tutorial, eu mostro como fazer, mas eu mostro modelos que funcionam, o que, que você precisa colocar, o que, que deve ter, o que, que não deve ter, por que, que deve estar lá, tá tudo certinho, tudo direitinho. Depois vocês vão lá e deem uma assistida no vídeo de thumbnail. A ferramenta, inclusive, as ferramentas que eu ensino lá pra você utilizar pra criar thumb são ferramentas online, então não precisa baixar nada pro celular ou pro computador, dá pra fazer pelo celular também, beleza? Dá pra melhorar as thumbs, cara. As thumbs precisam ficar, o teu texto tá totalmente ilegível, o teu texto precisa ficar legível. Se colocou texto, eu preciso ler, senão não faz sentido nenhum tá o texto por ali, tá? Como adubar milho junto com... isso aqui é bem legal, cara. Você dar dicas. Porque o canal, quando ele é pequeno, ele cresce muito mais rápido quando você... Muito mais rápido, aspas, tá? Aspas aqui. Não vem com essa de crescer rápido. É aspas aqui. Ele cresce de forma mais saudável, vamos colocar assim, quando você
encontra os termos que a sua audiência pesquisa. Como adubar milho, como fazer um beiju de mandioca, como acabar, faltou um R aqui, tá? Cuidado com os erros ortográficos, isso pode prejudicar bastante seu canal. Então, como acabar com pragas de lagartas no milho também. Isso aí, sem o R, você pode colocar nas tags, é interessante. Nas tags é legal você utilizar também, o próprio YouTube nos ensina, né? Se a gente colocar, às vezes, só passar o mouse em cima de alguns pontos, ele mostra. O YouTube fala sobre as tags, que é interessante nós colocarmos lá palavras-chave que a nossa audiência, às vezes, digita errado na pesquisa. Por exemplo, tem muita gente aqui no meu canal que não digita inscritos, digita escritos. Então eu preciso ter isso nas minhas tags. Quando eu faço um vídeo sobre como ganhar inscritos, eu vou colocar lá nas tags como ganhar escritos. Ganhar escritos, porque a galera digita assim. Então é interessante estar lá nas tags para você conseguir posicionamento, tá? As thumbnails dá para melhorar, como eu já disse. Dá uma olhadinha lá no vídeo de thumbs. Vai facilitar bastante a sua vida. Os temas dos vídeos estão muito bons. Gostei. Vou pegar esse aqui do milho. Vamos dar um like aqui no vídeo. Bacana. O Cusco velho tá ali, né? Faz parte do processo todo. Cachorrinho velho acompanhando toda a lida. É isso mesmo. Aqui a descrição, ó, não tá descrevendo. Colocou 4, 5 vezes aqui a palavra-chave. Isso aqui é perigo, tá? Não faça isso. Aqui de novo, aí repetiu de novo. Não tá legal essa descrição. Tem um modelo aqui, ó. Já falei sobre ele no comecinho da live. Usa esse modelo. Não vou repetir tudo de novo, tá? Senão eu fico muito tempo. Mas usa esse modelo aqui, tá? Você precisa ter aqui palavra-chave e variações de palavra-chave. E também categoria. Então precisa estar um texto bem feito aqui, bem construído. Contando para as pessoas do que se trata o seu vídeo. John, mas ninguém clica no mais ali. Ninguém clica. O vídeo fica sempre assim. Ninguém clica em mostrar mais. Sempre tem quem clique. Tá? Mesmo que não sejam todos, sempre tem quem clique aqui para ver o resto. Mas o principal que precisa ficar na sua mente para você escrever boas descrições é que o algoritmo sempre, sempre lê a descrição. Ele sempre olha os metadados. Então, mesmo que as pessoas não olhem, você precisa criar uma boa descrição porque o algoritmo está olhando. E é com base nisso aqui que ele vai posicionando o seu vídeo nas buscas, vai posicionando o seu vídeo nos vídeos recomendados, nos vídeos sugeridos. Ele precisa disso aqui para conseguir encontrar a sua audiência. O YouTube trabalha com dados. Ele dá uma olhada lá na base de dados dele, pega o seu vídeo, né? Como adubar um milho junto com a macaxeira. Beleza, ele pega o vídeo, vai pegar o título, vai pegar a descrição, vai pegar o que você falou no seu vídeo, e aí ele consegue mais ou menos identificar. Assim, do jeito que tá, ele não tá identificando tão bem, porque não tá bem descrito. Quando você descreve bem, ele vai conseguir fazer uma identificação melhor. E aí ele vai encontrar pessoas para você, as pessoas que querem saber como adubar um milho, como fazer um plantio correto de milho. São palavras-chave, aí foge um pouco do meu nicho, tem que fazer pesquisa, né? Mas são palavras-chave que você pode variar para ser encontrado. Então, ele vai começar a mostrar para essas pessoas, ele não vai mostrar para mim. Não é o tipo de conteúdo que eu consumo. Ele também tem dados do que eu assisto. E aí, com base no que eu assisto, é o que ele vai me mostrar. Assim é com a sua audiência. Com base no que a sua audiência assiste, é o que ele vai mostrar. Então, você precisa tá sempre bem antenado com relação ao que a minha audiência está pesquisando, quem é a minha audiência, e aí você vai produzindo esses conteúdos pensando em quem vai assistir, tá? Eu sempre falo, eu gosto... Botãozinho errado. Eu gosto de fazer essas analogias. Eu era músico, né? Eu tocava na noite e, cara, lá eu aprendi que eu precisava tocar a música que o público que estava lá queria ouvir e não a música que eu queria tocar. É assim no seu canal do YouTube. Você precisa produzir o conteúdo que a pessoa quer assistir e não somente aquele conteúdo que você quer gravar, tá bom? Gratidão, Neno. Gratidão pelo superchat, gratidão por participar aí da nossa live, tá bom? Tamo junto. É nóis. É nóis. Agora sim, deixa eu dar um confere aqui no nosso, na nossa conversa, que é para você não ficar bravo comigo dizendo que eu não tô olhando, que não sei o que, que não sei o que lá, que o John não olha mais. Alessandra Aguida, obrigado pelos beijos. Mania de quiz, John, fala.
Fala que eu te ouvo. E CTV Notícias mandou só uma carinha aqui. Eu queria achar, irmão. Se tivesse aqui, eu queria achar o que tu falou a respeito depois que você começou a aplicar as dicas aqui. Breno Araújo, tamo junto, meu brother. É nóis, tamo junto. A ideia é sempre contribuir. Dai, mãe de dois. A Dai tem menos filho que a outra aqui, que tinha quatro, né? Mãe de dois. Obrigado pelo superchat. Se der, eu vou analisar sim. Se eu não analisar, eu fico muito grato e tento analisar na próxima. Aqui, ó. Apliquei as dicas de thumb que você dá. Minha taxa de clique subiu mais 27% com 80% dos meus vídeos sugeridos pelo YouTube. Tá aqui, ó. Tá aqui. Não sou eu falando. Já não é mais eu. É quem tá aplicando, cara. É quem tá aplicando, tá? Show demais, cara. Show demais. Obrigado, irmão. Obrigado pelo testemunho. É, às vezes a galera pensa, ah, tá falando bobagem. Cara, não é. Não é. Pode parecer simples. Talvez não, né? Mas pode parecer simples o que eu falo, mas é o simples que funciona. Sabe, pessoa que come arroz com feijão e aquele ovinho frito? Essa pessoa tá bem nutrida. É simples, é comidinha simples, mas é a comidinha que funciona e que vai manter ela com uma boa substância por um longo período de tempo, vai ter muita longevidade. O YouTube, cara, ele é simples. Você precisa fazer o simples bem feito. Você não precisa inventar roda, não precisa querer criar coisas diferentes. Não, faça sempre o simples muito bem feito. Tá bom? Muito top. Vou tentar assistir suas lives sempre. Tamo junto, Jean. É nóis, irmão. Tamo junto, brother. Tamo junto. Gratidão. Vamos lá. Vamos mais um aqui. Senhor Mike. Vamos ver se eu consigo achar o senhor Mike por aqui. Senhor Mike. Acredito que seja este aqui, né? Acho que só tem ele. Vamos ver aqui nos canais. É, senhor, não tem outros aqui, mas eu acredito que seja o primeiro aqui. 714 inscritos. Senhor Mike, tá sem capa no canal, brother. Dá pra botar uma capa aqui, né? Dá não. Deve botar uma capa aqui. Colocar uma capa aqui ajuda pra caramba na conversão, tá? O que, que é uma capa, John? Cara, se você vier aqui no Canva, ó. Canva.com, coloca aqui arte do YouTube. Pronto. Você tem várias opções de arte aqui gratuitas para você colocar lá no seu canal, já no padrão certinho, já no tamanho certinho, tá? Então não adianta você escrever fora dos padrões aqui, ó. O que que o YouTube mostra? Deixa eu abrir uma aqui, que senão a galera fica dizendo que tava fora, tava desconfigurado, eu criei uma rica de uma capa no Canva, que não sei o quê. Ele vai mostrar esta barra aqui, ó. Isso aqui, ó. É como se você tivesse um retângulo aqui. Deixa eu pegar aqui nos elementos. Aqui. Ó, é mais ou menos isso aqui, ó, tá? Um pouco para mais, um pouco para menos. Eu não lembro a dimensão exata aqui, mas se você pesquisar no Google, ele te dá a dimensão exata da largura. É isso aqui que vai ficar visível, tá? E aí é aqui que você coloca a sua foto, você coloca o horário dos seus vídeos, a programação do seu canal, fica aqui. E tem um tanto aqui, ó, que aparece no celular, tá? No celular ele não aparece toda essa tela, ele aparece isso aqui, por exemplo. Se eu não me engano é um tanto assim, ó. Deixa eu pegar aqui. Não quero deixar comentário, eu quero diminuir o trem. Aqui, ó. O celular é um tantinho assim que fica. Talvez até menos, tá? Teria que ver as dimensões certinhas no Google. Aí, se você colocar aqui fora, isso aqui no celular não aparece. Então, cuidado com os dados. Sempre tenta centralizar os dados da arte do canal aqui no meio. Então você precisa criar uma arte pro seu canal aqui, irmão. Senão fica difícil a coisa. Você não colocou aqui o seu trailer do canal, vale a pena colocar. Vamos ver aqui na página sobre. Não tem uma página sobre criada. Isso aqui é exceção, tá? Exceção. Como assim, John? Por que exceção? O canal tá pegando muita visualização. É exceção. Não é regra, tá? Tem alguma coisa que ele está acertando muito. Talvez sejam os metadados. Talvez seja na otimização de SEO do canal. Porque é exceção o canal
sem a página sobre bem feita, sem uma capa bem feita, pegar tanta visualização assim. Tá tendo uma exceção, cara. Se você começar a seguir as regras, vai ficar melhor ainda. Tá? Já tá bom, vai melhorar bastante. Live. Aqui é uma live, aqui é um vídeo. Primeira, como jogar... Ó, vídeo de pesquisa. Copa, primeira Copa Mike 2021... Como ganhar Zavok, bastante, tá acertando no conteúdo, né? Tá fazendo conteúdo bastante buscável e talvez seja um dos... Não sei, eu não tinha visto ainda esse jogo. Talvez seja um dos poucos produtores falando sobre esse tipo de game. Aí você pega bastante visualização mesmo. A concorrência tá pequena, você consegue pegar bastante views. Eu ainda não tinha visto ninguém falando. Ganhar troféus... tá curtinha a descrição também. Tá acertando bastante nas tags, as tags estão boas. E no título. A descrição dá pra melhorar. Tá? A descrição dá pra melhorar. Beleza. As thumbs. As thumbs estão tão bacanas. Eu gostei. Mas dá também pra trabalhar um pouco mais. Dá também pra trabalhar algumas coisas. Tem algumas aqui que estão ficando bem poluídas. Essa aqui, ó. Do Sonic, tá bem poluída. Eu sei que é thumb de live. Ela tá bem poluída. As outras onde você tá aparecendo aqui tá legal. Só cuidado pra não deixar, pra não ficar ilegível, cara. Cuidado pra não ficar ilegível o que você escreve. Quando você coloca aqui, ó, só o amarelo, não precisa colocar aquela barra branca. Porque aí aquela barra branca tá tirando a visibilidade do consiga grátis. Se você tirar aquela barra branca de lá, só com a sombra, com o contorno preto, já vai ficar bacana, tá? Use de maneira certa, ali tá legal, aquela tá bem legível, dá pra ler em todas as plataformas, né? No celular também, tá usando o azul aqui, também funciona, aqui tem o verde, tá usando bastante também, tá usando dentro do Boji, né? Que é azul, laranja, verde e amarelo também tem bastante, ó, verde, amarelo, azul. O rosinha, ele não tá dentro da sigla, né? O rosa, o lilás, ele não tá dentro da sigla, mas ele funciona bem também porque ele destoa do fundo do YouTube. Legal. Cara, é isso. Suas thumbs estão legais. Dá pra você trabalhar aqui, criar uma arte pro canal, criar uma página sobre aqui, descrever a página sobre e colocar aqui também, fazer uma apresentação decente do seu canal. Isso aqui, você colocar o trailer do canal, você colocar as playlists aqui, você criar playlists, eu já expliquei o porquê é tão importante, mas você colocar aqui é como se você estivesse arrumando a sua casa pra receber as visitas. Você precisa fazer isso, precisa deixar tudo certinho, tudo bonitinho, tá bom? Gratidão, meu irmão, tamo junto. João, canal de compilados do Instagram e TikTok. Não monetiza. Não monetiza. Ah, mas eu faço conteúdo exclusivo porque eu faço compilado. Não monetiza. É vídeo repetido, tá? E a gente até acabou colocando ali... acabei mostrando no começo da live, tá? Gosto muito das dicas, está me ajudando. Valeu, Jonathan. Tamo junto, irmão. Tamo junto. Eu fico feliz de saber que tô ajudando, cara. Por isso tô sempre aqui. Gratidão, né, Limar? Obrigado. Obrigado de verdade pelo carinho. Mano, não sou eu que determino, né? Não sou eu que determino os canais, cara. É a galera que tá dando o superchat. Eu não vou dizer não. É, eu acho até uma falta de respeito a galera... patrocinou, e aí eu dizer não pro cara. Já falei, né? Não monetiza. Cadê? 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 Tamo junto, brother. Tamo junto. Eu que agradeço, cara. Obrigado de verdade pelo superchat. Obrigado por participar. Eu pulei muitos comentários, Cavaleiro. Cara, hoje tem bastante, né? Hoje tô tendo bastante comentário, brother. Aí eu não tô conseguindo acompanhar aqui a parada, tá? Confesso pra você que está tenso. Está tenso. Vamos lá, deixa eu pegar um que não é superchat, né? Tamo junto, irmão.
Deixa eu pegar um que não é superchat, senão o pessoal vai ficar bravo comigo e dizer que eu sou mercenário. É, você, eu sei que tá mesmo, né? Vamos pegar o GhostBR aqui 001. Pra ele não ficar bravo. Ah, toda live isso, sempre a mesma coisa. Tamo junto, irmão. Não fica brabo, não. Ou irmã, né? Nem sei. Mas, cara, vamos lá. A dica em si, ela vale para todos os canais. Vale para todos os nichos. Otimização tem que ter todo o nicho. É, playlist tem que ter em todo o nicho. Trailer do canal tem que ter em todo o nicho. Fazer uma boa descrição, todo o nicho. Acaba que você só precisa adaptar para sua realidade, tá? Não... E aí você fala você fala que não tem que falar de jogo e o seu canal é de jogo. Você tá de brincadeira comigo, né? Tá de brincadeira. Olha aqui. Jogo de Among Us, Free Fire, GTA. É de gameplay do teu canal. Todas as dicas que eu dei valem pro teu canal também. Agora quem ficou brabo sou eu. Não vou analisar. Gratidão, gratidão, irmão. Tamo junto. Tamo junto, Zamper. É nóis, irmão. Vamos pegar aqui o Anton Tutoriais. Vamos ver se eu acho aqui. É Anton, né? Não é Anton. Não, acho que não vai aparecer, brother. Ó. Deixa eu ver se eu escrevi certo. Escrevi certo, ó. Não tá aqui. Ou é esse primeiro aqui? Canal de tutoriais, jogo e vídeos engraçados. Como eu vivi bem. Não sei se é. Não dá pra saber. Vamos lá, vamos pegar mais um aqui. Senhor Mike já foi. Brenner Araújo. Pegar os filtros aqui, vamos pegar por canal. Brenner, manda um salve aí pra mim saber qual que é o seu Brenner aqui, brother. Tem alguns. Tem alguns Brenners Araújos aqui. Você tá por aí ainda? Manda um olá aqui. Tamo junto, Luke. Tamo junto, irmão. Eita, que agora correu aqui. Cadê o Brenner? Alemão de Pomerode. Ótimas dicas, tamo junto, cara, tamo junto. É assim que eu coloco, ó, pra quem tem dúvida, né? Pra quem fica perguntando, ah, como é que você faz? Esse aqui, Brenner Araújo. Ah, é um N, né? É um N, foi isso. Foi esse meu erro. É esse aqui, né? Você só mudou... Tá, ainda não atualizou a capa, né? É esse aqui? Deixa eu ver se tem outro aqui. Quando eu pego o canal errado, aí já viu. Acho que é aquele ali, só que trocou a foto e ainda não atualizou no chat. Brenner Araújo com apenas um N. É, não, beleza. Eu só preciso saber se é aquele primeiro ali que você trocou a foto e não apareceu, ainda não atualizou, ó. Tá aparecendo essa aqui e aqui tá aparecendo essa outra. Oi, comadre. Tá bem? Tem bolacha aí? Não. A comadre. Beleza, é esse aqui. Show demais. Vamos lá, vamos pegar o canal do Brenner aqui. Brenner Araújo. Vídeo novo domingo às 14 horas, massa demais, tá certinho lá em cima, tá com a capa bem feita, tá bacana.
tem aqui o logo, né? Criou uma logo, uma identidade visual bem, bem interessante pro canal. Aqui, cuidado, irmão, para não colocar os canais recomendados tão na cara, porque aí o que, que acontece? O cara entra, clica aqui e saiu do seu canal, tá? Aí você dá a chance aí do Piero tá pegando inscrito seu e ele já tá com uma boa quantidade de inscritos, ele não vai precisar. Daqui a pouco o cara vem aqui, clica no canal dele e sai do seu. Pode colocar canal recomendado, pode colocar canal parceiro, não tem problema nenhum, mas coloca bem abaixo. Coloca bem mais para baixo. Aí aqui você coloca suas playlists, você coloca os seus vídeos, você coloca as suas coisas. Aí depois você pode colocar lá embaixo. Ou então deixa só aqui nos canais que já vão estar aqui, ó. Os mesmos canais que você deixou lá já estão aqui. Então você não precisa colocar lá na tela inicial, tá? Chamo o Brenner, toda semana você tem vídeos de vlogs e tags variadas. Então não esqueça de se inscrever e ativar o sininho. Tá. Ele colou, meteu em inglês ali junto, tá bom? Se você faz conteúdo em inglês, faz sentido ter descrição em inglês. Se você não faz conteúdo em inglês, dificilmente algum americano vai chegar aqui para ler, tá? Só que se você faz conteúdo em inglês e em português no mesmo canal, você está cometendo um sério erro. Você está misturando as coisas dentro da cabeça do algoritmo e não é legal fazer isso, tá? Playlist, está só com uma playlist aqui de unboxing, dá para criar mais playlists, brother. É interessante, já, você já tá ligado por quê, né? Comprei um tripé de celular barato, tá. Canal começando. Você tá começando agora, tem um mês de canal. Você não, ainda não é famoso, Breno. Então você colocar um comprei um tripé, você não vai conseguir tanto ranqueamento. Ó, ganhei mega presente. Aqui ainda você conseguiu bastante visualizações. Talvez você tenha trabalhado um pouco mais esse vídeo, divulgado em outras redes sociais. Por quê? Por que você não consegue tanta visualização com isso aqui? Porque não tem ninguém pesquisando. Ou se tem, são muito poucas pessoas pesquisando sobre o termo exato. E como você está começando, você precisa pensar em o que as pessoas estão pesquisando. Vamos lá. Tripé de celular... barato. Bareto não, barato, Joe. Barato. Ó, tem 841 buscas. Tripé para celular, talvez tenha mais buscas, ó. E aqui a gente consegue já ter uma... ó, para celular tem 1891. Beleza. Aí você cria... primeiro você coloca a palavra-chave que você quer aparecer e depois você pode até complementar com alguma coisa. Mas... você só colocar o comprei um tripé, ganhei um presente. Quando a gente ainda não tem uma fama, não faz sentido, porque não tem busca por isso. As thumbnails estão muito bem feitas, irmão. Muito bem feitas. Cuidado só com o rosa ali, embora ficou bem destacado. Cuidado com o rosa e fundo rosa, pode ficar difícil de ler. Vai no básico. Branco, amarelo. Branco, amarelo funciona bem pra caramba, tá? Inclusive, se você olhar grandes canais aí, eu já falo sobre isso nas lives, você vai perceber que muita, muita gente utiliza o branco e o amarelo. Muita gente grande utiliza só branco e amarelo em todas as thumbnails, na fonte, eu tô dizendo, tá? Nas fontes, a fonte branca e amarela em todas as thumbnails e sempre converte bem. Aqui tem um tour pela casa, legal, dá pra começar assim. Então coloca aqui, ó, o trailer do canal e destrincha isso aqui, deixa uma apresentação bem boa neste comecinho. Não, você colocou, cara, aí foi burrada minha, tá? Você tem o trailer aqui, só coloca aqui as playlists direitinho. As thumbnails eu gostei, já falei sobre isso. Desafio, aqui é tag, né? Acerte a idade. Cara, vai dar visualização? Vai, mas é mais difícil, tá? Quando você conseguir pensar em conteúdo que seja buscável, vai funcionar melhor. Pelo menos nesse começo. Aí depois sim, você vai... vamos pegar aqui esse aqui que deu uma viralizada. Você colocou a localização. Esse vídeo foi muito especial pra mim. Eu ganhei um... tá. Cara, a descrição precisa descrever o vídeo, tá? Não tá bem descrito o seu vídeo. Você tá ligado nisso, né? Agora, de repente, você não sabia do que eu falei aqui no começo da live. Agora já tá sabendo. A configuração do PC tá legal. Se tiver gente perguntando é bacana, se não, não tem porquê. Música usada, usou música que tem direitos autorais, precisa estar ali mesmo. Tá, tá legal. A descrição tá legal. Só precisa colocar esses blocos aqui, brother.
colocar esses blocos aqui e pensar nas palavras-chave de PVC, como eu já falei. Principal, variação e categoria, tá? Pensa sempre nisso. As thumbs, as tags... Nas tags aqui você entregou qual é o presente, né? Mas nas tags não é todo mundo que tem acesso. Então dá para você colocar aqui, porque muito pouca gente vai ler a descrição, tá? Show demais, irmão. Gratidão aí pelo superchat. Tamo junto. Chegou mais um superchat aqui do canal Viva Mais Natural. Gratidão pelo superchat. Tamo junto. Tamo junto. Viva Mais Natural. Deixa eu botar aqui. Deixa eu ver uma parada aqui. Olha aí, cara, estamos com 125 pessoas, hein? Gostei, gostei. Tamo uma audiência lá em cima. Hoje estamos com recorde. Não é recorde ainda, mas tá bacana. Estamos quase batendo recorde. Quem sabe a gente bota 150 aí? Quem sabe a gente bota 150? Hein? Hein? Viver de receitas, tá sempre aqui mesmo. Concordo. Vamos analisar o viver de receitas aqui. Eu lembro de você em todas as lives e não analisei ainda o seu canal. Vai ser hoje. Vamos lá. Viver de receitas, já tá aqui, já tá certinho com a colherzinha. Na verdade é colherinha, né? Senão as pessoas vão me bater. A minha cunhada que fala colherzinha. Aí as professoras de português ficam loucas. Jorge Luiz, aquele abraço, meu irmão. Irmão, faz o seguinte. Você, Jorge, faz horas que você está aqui acompanhando e eu não lembro se eu já analisei, se eu não analisei seu canal. Se eu não analisei, faz o seguinte, me manda lá no Instagram. Sei que você me acompanha por lá. Quem não me acompanha lá no Instagram ainda, aqui, ó, me acompanha por lá, eu respondo todo mundo. Jorge, manda lá. Eu tento responder todo mundo, né? Manda lá que eu quero analisar seu canal, cara, se eu não analisei ainda, tá? Professor Thiago, quero 19k no canal do John. Bora junto, irmão, bora junto. Tamo chegando. Devagarinho. Tamo chegando lá. Quanto que a gente tá agora? Deixa eu ver aqui. Já vamos atualizar o status, olha aí. 18.252. Show demais. Acredito que até o final da semana batemos os 19 mil, hein? Até o final da semana chegaremos nos 19 mil inscritos. Cara, que massa. Que massa. Isso é bom demais. Vamos lá. Viver de receitas. Viver de receitas, vídeos novos todos os sábados às 8h30. Tá bem destacado aqui. A galera do celular não consegue ver aqui, tá? Essa parte aqui provavelmente tá fora do celular. O celular tá só aqui dentro. Aqui, ó, eu não tô conseguindo ler, brother. Eu não tô conseguindo ler. Ali, ó. Deliciosas receitas. Não dá pra ler. Então, se não dá pra ler, não, ou não fica ali, ou aumenta a fonte. Cuidado com fontes manuscritas. O que é uma fonte manuscrita? É essa fonte que parece que a gente escreveu, sabe? Eu sei que é bonitinha, eu sei que ela é interessante e tal, não, mas é legal, dá um visual bacana. Dá um visual bacana, mas na maioria das vezes a pessoa não consegue ler. Tá? Então cuidado com fonte manuscrita. Ó, todas as suas thumbs estão, você está utilizando a mesma linha de fonte. Cuidado, porque fica difícil de ler. Essa aqui com azul está ilegível. O azul contrastando com laranja não ficou legal. O amarelo no preto também não está tão legal assim. Ficou menos pior, vamos colocar desse jeito. Aqui ó, o vermelho ali em cima não apareceu. As thumbs elas estão bem bonitas. Tá? Eu tô achando bacana que você coloca o prato bem à vista. E é isso que a galera quer ver num vídeo de receita, tá? Ela quer ver aquilo que ela vai aprender no vídeo. Então, bem certo, bem inteligente. Você só tá errando na tipografia. Na tipografia, na fonte que você tá escolhendo. Porque essa fonte no celular, isso aqui, jamais uma pessoa vai conseguir ler. Não consegue. Faz o teste aí.
ela não consegue ler no celular. Então, se não consegue ler, dificulta o acesso, dificulta a pessoa visualizar. E quando dificulta, às vezes ela não clica. Se você quiser, você pode fazer teste em não colocar nada, só o seu prato bem destacado, mexendo ali nas cores, contrastando as cores, deixando aquela a foto bem vibrante. Se a pessoa só olha, já dá aquela aguinha na boca, isso vai ajudar bastante você na sua taxa de cliques, tá? Você pode usar o seu fundo aqui, fica bacana, mas tenta contrastar com a foto. A foto do prato precisa ficar bem visível e dar mais contraste. Eu sei que você quer manter a sua identidade visual, da colher de pau ali e o fundo com amadeirado também. Só que se você conseguir alterar a cor para ela não ficar tão misturada com o fundo do YouTube, vai ficar melhor. O fundo do YouTube é branco e a sua madeirinha ali ela tá meio begezinha, ela pode misturar. Então, se você não quer mexer nessa parte, você deixa o seu prato maior contrastando bem, ele chamando mais a atenção, colocando a atenção da pessoa para o prato, tá? Aqui você tem o trailer do canal, tá bem certinho, envios que fazem sucesso tá ali. Playlists criadas, você colocou quase certo, tá? Como que eu faria aqui? Você colocou os shorts e tal. Eu colocaria as playlists, prateleiras mesmo, culinária brasileira, temperos, tortas, salgados. Fica bem bacana de você destrinchar aqui, ó, que nem tava no meu canal. Tá, tava não, tá, né? Deixa eu ver aqui na personalização. Aqui, ó. Ó, tá bem destrinchado, não tem aquela aba playlists criadas. Que aí fica todas as playlists ali. Não, você coloca uma por uma em cada prateleira certinha, tá? Você quer viver de receitas em seu canal, você vai encontrar... Cara, bem legal a ideia, inclusive, tá? Não é um canal só de receita, você ensina a criar o prato, ao meu entender, para fazer vendas, né? Então, bem legal. Essas thumbnails aqui estão bem melhores. Eu analisei pelas que estavam aparecendo lá no começo. Essas aqui estão bem melhores. Você já mudou a sua tipografia, já mudou tudo, né? Tá bem melhor. Só cuidado, ó. Cuidado aqui, cadê? Eu tinha visto aqui o azul, ó. O azul não ficou legal. O pudim ali dentro na mesma cor também não ficou bacana. Porque não contrasta, tá? Isso aqui que eu tava falando, ó, você colocar bem visível. Cara, já me deu fome, só de olhar essa thumbnail aqui. Né? Já são 10h30 quase, já gordinho, já enxergou comida. Aqui o bife é pra mediana. Isso deve ficar bom. Já dá aquela fominha, né? Já dá aquela fominha. Tá, vamos pegar esse aqui. Olá, amigos do canal. Pra gente ficar com mais fome ainda. Ó, que bacana. Hoje bacana. Vou mostrar para vocês como... Gostei que você narra os vídeos, você mostra o prato, faz uma introdução massa pro seu vídeo. Cara, muito, muito bom, muito bom. Deixa eu dar aqui nosso auditório bater umas palmas, que as meninas estão com preguiça hoje. Muito, muito bom. Nessa parte eu gostei bastante. Aqui você colocou uma introdução, você colocou uma descrição boa, colocou, vamos ver aqui, coração de frango na panela de pressão. Tá, essa aqui é a sua palavra-chave, né? Como fazer coração de frango na panela de pressão. Ó, beleza. Coração de frango de novo, legal. Repetiu a palavra-chave, já é uma variação. Aqui, coração de frango acebolado, mais uma variação. Massa, cara, massa. A descrição tá bem feita. Aqui você colocou outras receitas, são links internos, tá? Tá bacana. Cuidado com os externos, se fosse essa quantidade aqui de links externos. Não precisa colocar tanto vídeo assim, tá? Não precisa colocar tanto. Eu sugiro uns 5, 6 vídeos no máximo aqui. Cara, muito legal, muito legal. Tá bem certinho. É questão de manter consistência, manter frequência de postagens... E com certeza o canal vai deslanchar e vai dar certo sim. Tá muito bem feito, cara. Parabéns, parabéns. Esse tipo de thumb aqui tá muito bom. Inclusive a logo lá em cima não ficou... Ficou bem bacana, ficou bem estilizado, tá? Parabéns, parabéns. Muito bom, muito bom. Show demais. Não fica triste, comadre. Relaxa aí, fica triste não. John, você responde via e-mail? Não, e-mail não. Eu respondo lá no Instagram, eu respondo no Telegram. Isso eu respondo. Meu tema é astronomia. Você acha que é um bom nicho? Com certeza, nerd. É sim.
Inclusive tem canais, vários canais aí, Fatos Incríveis. Tem canal, cara, que tem canais que só mostram, só falam sobre o espaço e dá muito certo. Tem, como é que é? SpaceX, acho que é o nome do canal. Acho que é esse. Cara, o canal é gigantesco e ele só fala sobre coisas espaciais. Eu acho que é SpaceX. Deixa eu até procurar aqui. Deixa eu ver se é isso. Eu acho que é isso. É esse aqui, ó. Ó, SpaceX. 5,8 milhões de inscritos. E é, não deixa de ser astronomia, né? Coisas do espaço, lançamento de foguete, essa parada toda. Se eu tiver errado com relação à tua astronomia, desculpa. Mas eu acho que é assim. Space Today. Este mesmo. Obrigado, Ecos do Rio. Ex do Rio Pardo. E o próprio Nerd aqui também falou, Space Today. E o SpaceX também, né? Então, show demais, cara. Luke Gamer. Luke tá em todas as lives, cara. Eu vou te dar essa colher de chá, Luke. Vou pegar teu canal aqui. O Luke é meio que meu malvado favorito. É o cara que mais me trola no chat e eu ainda vou pegar o canal do cara pra analisar. Quer dizer, vou pegar se eu achar, né, do seu look. Ah, agora foi. Tá aqui o canal do Luke. Fecha aqui. Tá, beleza. Vídeos novos toda semana às 17h45. Luke, os melhores jogos do Roblox. Você só vê aqui, show demais, cara. A capa do canal tá bem bacana. O ícone do canal também. Eu gostei ali que você tem o seu avatarzinho já pronto. Massa demais. Ele que aparece em toda a thumb, então tem a identidade visual já do canal. As thumbs estão bem feitas. Estão bem bacanas. Como ter qualquer template de graça. Ficou legal. Cuidado só com o amarelo e o branco, Luke. Dá uma olhadinha se você não consegue fazer o degradê de amarelo para amarelo, tá? Acho que vai ficar mais fácil de visualizar. Aqui tem os populares. Como ativar a aba comunidade. Isso aqui não tem relação com o seu conteúdo, mas viralizou, tá valendo. Só cuidado para não misturar as coisas, tá? Esse aqui é um vídeo antigo de um ano atrás, então talvez seja por isso. De repente você nem produzia ainda o conteúdo do Roblox. Neste canal, gameplays da plataforma... Tá, aqui dá para você melhorar, né? Dá para você se apresentar melhor o canal, colocar mais palavras-chave aqui. Você já tá ligado. Aqui colocou o Discord, legal. Você já não depende só do YouTube para entregar os seus vídeos. Isso é muito, muito importante. Aba comunidade, vamos ver se você tá usando. Legal, tá fazendo aqui, já tem um dia atrás fazendo desafio, massa. Só, cara, tenta fazer um desafio voltado. Aqui você tá fazendo matemática, né? E a galera, de repente, não é o que vai engajar mais. Aqui, ó, isso aqui que eu ia falar. Aqui já tá mais bacana, ó. Escolha o emoji diferente, legal. Aqui já tem mais relação, mas se você conseguir ainda trazer curiosidades, conteúdos, perguntas sobre o Roblox, sabe? Fazer aqueles meio que quiz ali com a sua galera, isso vai ajudar pra caramba. Aqui também, ó, identificação de público, isso aqui é legal. Quando você consegue saber bem com quem você tá falando, maiores são as chances de você ser mais assertivo. Até na sua comunicação, até no jeito de falar. Se você pega ali, por exemplo, pega uma galera de acima de 25, vamos botar lá, acima de 25. Dificilmente vai ter no teu canal, mas vamos imaginar que tem. Ó, eu tenho 32 anos. Você não vai falar do mesmo jeito que você fala com um moleque de 12. Você vai falar de uma forma diferente, tá? Então até a comunicação muda quando você tem uma audiência diferente nos seus vídeos. As thumbs, cara, as thumbs estão bem legais. Já até comentei sobre elas. Essas novas aqui, tá?
As mais antigas aqui eu não curti. Essa aqui mesmo, ó. Essa das lives aqui não tá bacana. Mas essas novas aqui você acertou a mão. Estão ficando bem, bem legais. E eu tenho certeza que vão trazer bastante visualizações aí pro teu canal, cara. Vamos pegar aqui. Deixa eu dar um like aqui no vídeo do Luke. Cuidado pra não começar com vinheta, irmão. Cuidado pra não começar com vinheta. Não é legal. Começa já falando. Porque o próprio YouTube mesmo nos diz que os primeiros 10 segundos do nosso vídeo são muito importantes para manter a atenção das pessoas. Então, quando você começa com vinheta, você tende a perder a atenção das pessoas. É legal você começar já dando um porquê da pessoa assistir o seu vídeo. Mostrando ali para ela o que ela vai aprender, ou mostrando ali para ela o que vai rolar no teu vídeo, conversando, falando um pouco do que vai acontecer. Isso ajuda bastante a manter a atenção da pessoa durante o seu vídeo. E legal é você abrir looping. John, que doideira é essa de looping? É você falar para a pessoa que você vai ensinar alguma coisa, por exemplo. No caso de ensinar, fica mais fácil de abrir um looping. Ó, no vídeo de hoje eu vou te ensinar 7 dicas para você crescer o seu canal no YouTube. Só pelo fato de ser uma lista, já a pessoa já quer assistir as 7 dicas. Mas aí você reforça que as duas últimas, por exemplo, são as melhores dicas e ela não pode perder, mas também não pode pular, porque senão não vai entender o conteúdo. Então você vai dar a dica 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, você deixa as melhores para o final, porque aí você tem mais taxa de retenção no seu vídeo. Você coloca, ó, no vídeo de hoje eu vou te ensinar 7 dicas incríveis para você melhorar sua gameplay no Roblox. Mas você precisa assistir o vídeo até o final, porque a sexta e a sétima dica são as melhores. Se não assistir todo o vídeo, não vai entender, mas eu vou te passar... E aí você continua acrescentando, no caso, criando um bom roteiro, tá? Ao vivo, assim, na hora, fica meio difícil fora do nosso dia a dia. Mas já deu para entender. Por que você faz isso? A pessoa já vai querer assistir o seu vídeo inteiro e ela já tá pensando lá na sexta e na sétima dica, ela vai ficar ali atenta a tudo que você tem para dizer, tá bom? Isso ajuda bastante, cara, a taxa de retenção a subir. Além de você reforçar ao longo do vídeo, né? Aí vai o roteiro. Ao longo do vídeo você vai reforçando. Ó, não esquece que a próxima dica, fica comigo que tem mais uma dica. A dica 6 está imperdível. A dica 7, você vai ao longo do seu roteirinho ali, mantendo a audiência sempre atenta, tá? Ó, não precisa começar assim. Até porque... O YouTube, ele dá muita relevância para esse começo de descrição. Quando você começa a descrição com leia descrição, você está perdendo um espaço muito importante. Esse primeiro bloco precisa estar bem consistente com o conteúdo do seu vídeo, tá? Escreve uma boa descrição que vai ficar melhor, vai conseguir mais visualizações e mais vai conseguir um ranqueamento mais bacana, tá? As tags estão legais, as tags eu gostei. Beleza, irmãozinho? Gratidão. Tamo junto. Vamos lá. Que história é essa? O próximo canal aqui. Que história é essa? Não é que viagem é essa, meu. Não, é que história é essa? Canal. E agora? Que história é essa? Que história é essa? Qual é? Que história é essa? Tá por aí ainda? Comente. Comente. Pergunta. Tem algum jeito... Calma aí. Tem algum jeito específico para ter público gringo? Alguma configuração para fazer no canal? Público gringo, cara. A configuração para ter o público gringo é você produzir conteúdo gringo. Senão, automaticamente, as pessoas vão acabar encontrando. Eu sempre tenho visualizações de fora, só que são de portugueses ou brasileiros que estão fora do Brasil, que entendem o meu idioma, em grande maioria, tá? Dificilmente um americano vai assistir o meu vídeo, mas são brasileiros, portugueses que estão aqui fora, que acabam visualizando de lá. Se você quer produzir, ter visualização de fora, para pegar o CPM de fora, que é mais alto... O que é CPM, John? Tô chegando agora. CPM é custo por mil, é quanto o YouTube monetiza o seu canal. Para você pegar o CPM de lá, você precisa produzir conteúdo para lá especificamente, tá? Tamo junto, maninho. Tamo junto.
O que história é essa? Acho que não tá mais por aí, né? Depois você me manda lá no superchat, cara. No superchat, no Telegram. 1% melhor a cada dia. Deixa eu pegar aqui o canal. Vamos ver se eu vou conseguir achar por aqui. É melhor que ontem? É, 1% melhor que ontem. Esse aqui. Show demais. 1% melhor que ontem também, mais um canal. Canal bem na pegada do Seja Uma Pessoa Melhor, né? Do Seja Uma Pessoa Incrível, alguma coisa assim. Canal de desenvolvimento pessoal. Tem muito potencial de crescimento. Desenvolvimento pessoal é um ótimo nicho. Tá com uma frequência um pouco baixa, tá? Então, lembra que quanto mais pontos de conexão você tiver com a sua audiência, maiores são as chances de você crescer, mas se você não consegue desenvolver mais conteúdo, tá excelente postar um vídeo por semana, tá? É o mínimo necessário para você ter crescimento. O YouTube leva em consideração e em muita consideração a frequência de postagens, tá? Vídeo novo todo domingo às 13 horas, então mantém isso, tá? Mantém isso sempre. Tá com 11 inscritos. As thumbs eu gostei bastante. Gostei bastante dessas aqui que eu tô vendo por aqui. Gostei pra caramba. Como começar no desenvolvimento pessoal. Como gerar riqueza mesmo que esteja tentando. Desenvolvimento pessoal. Envios que fazem sucesso. Tá. Eu criaria mais playlists, tá? Não sei se você tem mais playlists por aqui. Tem. Dá pra colocar lá embaixo. Só cuidado pra não misturar. Eu vi que você tem ali finanças e desenvolvimento pessoal. São dois nichos diferentes. Então, cuidado para você não misturar. Eu sei que tem uma conversa entre a galera das finanças e a galera do desenvolvimento pessoal, mas é legal você ter um alicerce, pelo menos no começo, tá? Você focar muito em um determinado assunto. No caso aqui, desenvolvimento pessoal, que é o nome do canal, né? 1% melhor que ontem, você está focando em desenvolvimento pessoal. Então, bate muito forte nisso, tá? Como melhorar, como ser uma pessoa melhor, desenvolvimento pessoal. Esses são os termos que você vai utilizar com força no seu canal. Beleza? Você cria playlist, minimalismo, desenvolvimento pessoal. Ó, minimalismo também. Não sei até que ponto tem relação direta aí com o seu conteúdo. Como começar no desenvolvimento pessoal? É legal. Como gerar riqueza? Já tem mais relação com a questão da finança. Entenda por que a força de vontade, né? Você tem que pensar, cara, nesse começo, em termos buscáveis, tá? Termos que são buscáveis. Ó, você pegou bastante visualização aqui pro minimalismo. Daqui a pouco é um termo que você consegue pegar visualização em outro vídeo, tá vendo? Esse seu aqui, ó, foi o que mais viralizou no seu canal. John, como assim viralizou? O cara pegou 116 visualizações que viralizou. Cara, viralizar, quando eu uso o termo viralizar, não quer dizer que você viralizou e pegou 1 milhão de views. Não, é viralizar com relação ao seu conteúdo, ao seu próprio conteúdo. Você tem que focar no seu canal. Claro que você vai olhar a sua concorrência, mas você tem que pensar no seu conteúdo. Quais são os meus vídeos que estão viralizando, que estão dando mais certo? Quais são os termos? Por que esse vídeo pegou mais visualizações que os outros? Porque eu usei um termo que seja buscável? É por conta da capa? Esse vídeo aqui está com um CTR maior ou menor que o outro? Você tem que saber tudo isso. Você tem que encontrar o porquê o seu canal está dando certo. E aí, como você viralizou aqui, aspas, tá? Viralizou no minimalismo, daqui a pouco você pode trazer um outro conteúdo sobre ele, tá? Deixa eu pegar aqui o vídeo mais recente. As thumbnails eu gostei para caramba. Gostei muito das suas thumbnails, tá? Então, são thumbnails que estão muito bem feitas. Aqui... A descrição já não posso dizer a mesma coisa, né? A descrição pode ficar mais robusta, mais consistente em palavras-chave. Aqui você focou bastante não tem tanta variação de palavra-chave aqui. Eu gostaria que você tivesse mais variações. Ó, vamos pegar aqui, ó. Como começar no desenvolvimento pessoal. Beleza. Tem 1.755 buscas. Desenvolvimento pessoal tem 59 mil. Seja uma pessoa melhor,
Você pode utilizar aqui. Não sei se você utilizou. Pode utilizar aqui. Aqui, tá aqui. Tá aqui, ó. Pode utilizar, não tem problema. Você pode colocar também como ser uma pessoa melhor. É uma variação de desenvolvimento pessoal. Como evoluir como ser humano, como evoluir como pessoa. É uma variação de desenvolvimento pessoal também. Sempre pensa em principal, variação e categoria. Principal, variação e categoria. PVC, tá? Para as tags e também para colocar na descrição. Beleza? Deixa eu só ver aqui a questão da página sobre que eu não fui lá para olhar. Bem-vindo a esse canal. Aqui você dá para colocar mais coisas, tá? Descrever melhor, novamente falando sobre, colocando palavra-chave, encaixando bem aqui. As playlists já falamos sobre elas, então é isso, meu brother. Obrigado pelo superchat, tamo junto. Deixa eu só riscar aqui pra mim não me perder. Tem o Brisa DJ aqui também, pra gente dar uma olhadinha. Que tá lá na Austrália, né? A Brisa tá lá na Austrália. Vamos ver se vai aparecer o canal dela aqui. Show demais, show demais. Aí, ó. Brisa DJ, lá na Austrália. O que tem no lixo da Austrália? Boa, boa. Curti. Canal muito bonito, né? A arte do canal muito bonita. Só faltou aqui, para meu gosto e para, inclusive, para fidelizar uma audiência, programação do canal. O que tem? Quais são os dias que tem vídeo no seu canal? A pessoa chega aqui e ela fica meio perdida. Ali em cima dá para você colocar. Tem o trailer do canal, tem os envios. E tem aqui um bastante scroll no canal. Tá muito bem feito isso aqui. Tá bem legal. Ó, você colocou as playlists, separou tudo direitinho. Muito, muito, muito bem feito, cara. Muito legal. Parabéns, parabéns. É isso aqui que eu digo, ó. A pessoa chega aqui, ela enche os olhos porque tem muito conteúdo. Ela já consegue identificar do que você fala. A gente já consegue mais ou menos saber o que vai encontrar dentro do seu canal. Ó, como é morar na Austrália, tem... como são os rolês na Austrália, legal. Tem os shorts aqui também. Cara, muito massa, muito massa. E as thumbnails são profissa, né? Profissa. Os efeitos bem feitos. Tá bem legível o texto, pelo menos nessas aqui que eu consegui ver. Tá bem legal. Oi, eu sou a Brisa, sou DJ aqui na Austrália, faço vídeos do meu dia a dia na terra dos cangurus. Cara, Eu tenho muita curiosidade, inclusive eu acho que eu até vou me inscrever no teu canal, porque eu quero ver esses vídeos sobre como é viver na Austrália, porque todo mundo fala que cada esquina a gente encontra com um bicho mortal aí, né? Então eu vou me inscrever, vou ativar a sininha aqui, porque eu quero ver teu conteúdo. Eu não imagino, cara, eu tenho até medo de ir pra Austrália, porque os animais mais perigosos do mundo, os mais mortais e tudo que você possa imaginar tem na Austrália. Então, não vou querer. Só vou assistir. E aí, não vai receber minha visita. Não preciso esperar. Show demais. Aqui, tá bacana. Você faz mais vlog, né? O que eu indico pra você? É você pegar conteúdos que sejam também buscáveis. No caso aqui, ó, você tá utilizando já isso, né? Como lidar com a saudade morando fora. Coisas que só existem na Austrália, a react aqui dela. Eu moro no paraíso, testando meu drone. Cara, legal, tem um dronezinho. Isso é massa demais. Mas tentar assim, ó, por exemplo, se eu quiser me mudar pra aí, o que eu preciso fazer? Né? Esse é um tipo de conteúdo que você pode criar para o seu canal. Pontos turísticos, você falar sobre alguns pontos turísticos. Pega aqui, ó. Vamos pegar um exemplo. É de Portugal, mas dá para você levar para o seu nicho, no caso, que é a Austrália. Tá? É maximizar. Canal maximizar. Maximar não, John. Maximizar. Aí, cabeçudo. Ó, o canal Maximizar, ele fala sobre Portugal, tá? Mas dá pra você pegar os temas e só mudar o país. Tá? Ó, 5 motivos pra morar na Austrália. 5 coisas que você não encontra na Austrália. Trabalho na Austrália. Dicas importantes sobre como morar na Austrália. 5 coisas que não... Deixa eu ver o que o Max botou ali. Que eu não esperava. Legal.
morar na Austrália, custo de vida na Austrália. Ou seja, você vai adaptando para a sua realidade, que é a Austrália, no caso. Tá? Isso vai ter... provavelmente isso tem pesquisa, tá? Vamos pegar aqui um tema. Trabalho na Austrália. Vamos lá. Trabalho na Austrália. Ó, 2.174 buscas. Como é trabalho na Austrália? 1.391 buscas. Meu trabalho na Austrália. Trabalhar na Austrália. 1.503 buscas. Ou seja, são termos que você pode criar um roteiro aí e fazer, criar o seu conteúdo, tá bom? Isso vai ter bastante pesquisa, você vai conseguir, vai conseguir ser encontrada por essas pessoas. Eu acredito que não tenha tanta gente assim produzindo esses conteúdos. Acaba ficando um pouco mais fácil de você conseguir posicionar. Vamos pegar aqui o vídeo mais recente. Hoje, vou te contar quais são as 10... Cara, eu não vou falar. Eu vou guardar pra mim o que eu pensei. Não, eu vou falar porque senão vão pensar que é bobagem. Cara, eu achei você muito parecida com a Maísa. Só eu? Comenta aqui no chat se ela não parece a Maísa. Deixa eu ver o chat aqui. Quem achou ela parecida com a Maísa, digita 1 no chat. Quem achou parecida com a Maísa, digita 1. Ó, deixa eu mostrar aqui de novo o vídeo dela aqui no comecinho. No vídeo de hoje, ó, pode contar... Nessa parte aqui só, eu achei. Não sei depois, né? Que... Ó, vê se não parece. Me digam, quem achou parecida, digita 1. Deixa eu ver se tem mais gente. Ó, 1... Cara, eu achei muito parecido. Achei muito parecido. Não foi só eu, viu? Não foi só eu. Achei que era só eu que tava doido. Parece sim, parece sim. Ó, o Panitos também achou. Achei parecida demais, cara. Achei parecida demais. O Zamper também achou. Galera toda achando parecida, né? É, cara, eu achei muito. Achei muito parecida. Deixa eu dar o like. Aqui, ó, descrição. Descrição, ela não tá tão bacana. Você repetiu o título no primeiro parágrafo. O legal aqui é você criar um parágrafo bem robusto, encaixando trabalhos na Austrália que pagam tanto. Você pode encaixar, mas tem que ficar bem robusto esse parágrafo aqui. Não vou bater muito nessa tecla porque eu já falei sobre isso, tá? 2 a 3 frases ali, 150 palavras no mínimo depois de um esboço detalhado, link social, links de outros vídeos e depois sobre o canal mais abaixo. Esse é um modelinho que a gente usa de descrição aqui. Aqui tá legal, ó. Tem os outros vídeos, já tem uma coluna de outros vídeos. Tá bem massa. As tags estão bem legais também. A única coisa que eu mudaria, que eu escreveria melhor, é a descrição. E eu gostei do jeito que você começa o vídeo. Eu já percebi que você começa já falando o que a pessoa vai ver no seu vídeo. Você começou ali no vídeo de hoje, você vai ver e tal. Você já começa entregando o que tem dentro do conteúdo. E é isso que é interessante. É isso que faz aumentar a sua taxa de retenção. Tá bom, Brisa? Obrigado pelo superchat, obrigado por participar e tamo junto. E você parece muito com a Maísa. Galerinha, eu vou pegar mais um canal, mais um aqui. A galera tá achando. Que história é essa? Tá na área. Agora sim. Agora eu consigo ver. É esse aqui o canal que eu vou pegar. Que história é essa? E vamos olhar as Olimpíadas, né? As Olimpíadas estão dando show, cara. A Olimpíadas tá muito massa. Ah, fica. Não sai mesmo. Não sai, senão você vai se arrepender. Não sai. Tô falando sério. Não sai. No finalzinho a gente tem surprise. Cadê você? Aqui, que história é essa? Achei. Legal. Não sai daí, cara. Tem surpresa no final da live.
Tem surpresa não, vai rolar a promoção. Já dei um spoiler. Pergunta. Eu tô em toda live, pode me analisar? Meu SEO está batendo 100% em todos os vídeos. MKZera, hoje não, mas eu posso analisar você sim. O único detalhe é, não quer dizer nada aquele 100% vídeo aqui. Claro que ajuda, mas não quer dizer... Não quer dizer que... Não quer dizer que seja garantia de que você vai aparecer, tá? Vamos lá. Tem sorteio? Não. Vai rolar a foto da promoção e aí você tem que saber o que você precisa fazer para participar lá no Instagram. Primeiro é seguir lá no Instagram, depois você segue lá. Calma que eu vou explicar as regras. As rules. Vamos lá. Deixa eu pegar aqui, que história é essa? Tá aqui, vídeo segunda, quarta e sexta às 18 horas, gostei, tá ali bem bacana a capa do canal. Se você conseguir colocar um pouquinho maior aqui, ó, usar esse espaço aqui para não ficar tanto espaço amarelo, não é branco, mas não ficar tanto espaço assim, vai ficar bacana. Gostei do ícone do canal, bem sugestivo. Tem aqui o trailer do canal, legal. Essa menina aqui deu show ontem, né? Agora falamos em Olimpíadas. Cara, essa menina deu show. Mas show ontem. Cara, eu confesso. Tenho que confessar aqui pra você. Que eu, um cara com 38 anos, torci para uma criança de 13 anos cair. A japonesa. Eu torci para a japonesa cair, cara, mas não deu. A guriazinha lá do Japão também. A minha filha disse, pai, ela é muito fofinha, ela não pode cair. Ela era bem fofinha, mas infelizmente, cara... Ou felizmente, né? Eu acho que felizmente, uma menina de 13 anos ali, dando show nas Olimpíadas, a nossa fadinha, levando a medalha de prata, cara. Show demais. Eu suei os olhos. Eu suei os olhos ao ver a lágrima de... A medalha dela, cara. Confesso pra você. Fiquei feliz demais. Bom, vamos lá. Que história é essa? Trailer do canal tá aqui e não colocou mais nada aqui pra baixo. A gente não tem o scroll. Já falei sobre isso, de você colocar playlist, você colocar as paradas todas aqui, tá? Legal você criar... já que você fala da história das pessoas, eu acho. Israel e Rodolfo. Quem é Renato Cariani? É isso, né? Quem é Raíssa Leal? Era isso que eu ia dizer. Você criar vídeos... Isso aqui tem um grande potencial viral, tá? Você fazer esse tipo de vídeo aqui. Porque tá no hype. Agora mesmo, dentro das Olimpíadas, cara, o que for acontecendo, o que for rolando lá de medalha pro Brasil, cria vídeos sobre os caras. Vai ajudar bastante a você pegar esse hype. Você pode criar também um vídeo sobre a história das Olimpíadas. Você fala de história, né? Então pode pegar. Cuidado para vídeo de terceiro, ó. Esse vídeo aqui é da Raíssa. Cuidado, porque isso aqui pode dar ruim, tá? Eu sei que aqui a ideia é pegar as pessoas na estante dos shorts, mas cuidado porque pode prejudicar mais do que ajudar. Você tem que... Eu gostei da ideia do canal. O Renato Cariani é monstro, né? Renato Cariani é monstro. É um baita do empreendedor, um cara que... Fora a parte do fisiculturismo, né? Que é um animal, mas também a parte do empreendedorismo dele, um cara empreendedor bom demais. Quem não conhece a história do Renato Cariani, eu acho massa demais conhecer. Jeff Bezos, Pablo Escobar. Legal. As thumbnails, cara, elas estão muito legais. Eu só sou contra a borda amarela com a fonte preta. Eu prefiro o contrário, borda preta com fonte amarela. Vai por mim, vai funcionar melhor, tá? É só isso que eu sou contra. Aqui, no caso, a borda branca com a fonte preta ficou legal, mas a borda amarela com a fonte preta não tá tão bacana assim. Já que você usa as fotos dos das pessoas recortadas, eu recomendo você utilizar dentro do Boji, tá? Azul, laranja, verde... E amarelo são as cores que mais convertem cliques. Estudos dizem isso, tá? Aqui, ó. Ao invés de colocar o rosinha, coloca lá o azul, o amarelo, o verde. São cores que contrastam bem com o fundo do YouTube, tá? Não que o rosa não contraste, também funciona. Vamos pegar aqui o da Raíssa.
E aí, galera? Legal. De hoje, vamos falar um pouco mais sobre a medalhista olímpica Raíssa... Cuidado para não ficar muito tempo na mesma imagem sem movimentar, tá? Sem dar um zoom, sem tirar um zoom, sem trocar a imagem, porque o YouTube pode considerar um vídeo estático e prejudicar o alcance e prejudicar a monetização, tá? Sempre dá movimento. Você vai usar a imagem sempre em movimento. Então se liga que após a vinheta... Tá, legal. Quem é Raíssa Leal, fadinha do skate... Não precisa colocar tag no título, tá? Não é bacana. É legal, se vai usar tag, usa aqui, na descrição. A descrição do vídeo precisa melhorar. De novo, no mesmo modelo aqui, vocês estão pecando na descrição, cara. Vocês estão pecando na descrição. A descrição, ela precisa ser bem feita. Eu sei que não é bom, é chato escrever descrição, mas precisa ter um parágrafo introdutório grande, com palavra-chave ali, aí você vai colocar Raíssa Leal, você vai colocar a história da Raíssa Leal, quem é Raíssa Leal, que é a palavra-chave. Eu ainda utilizaria a história da Raíssa Leal, quem é Raíssa Leal no título também, tá? Eu colocaria a história dela ali. Vamos ver se tem pesquisa? Vamos ver. História. Se bem que... Provavelmente, nesse período, tem muita gente perguntando quem é a Raíssa Leal mesmo. Pode ter mais até do que só... Ó, fadinha do skate, tem 1.652 buscas. E história da Raíssa Leal, 2.490. Vamos ver quem é. Ó, quem é a Raíssa Leal tem menos pesquisa do que história da Raíssa Leal. Então, eu utilizaria como título história da Raíssa Leal, para ter mais possibilidades de visualizações. E aqui, ó, também nas tags, ó, não tem nem nas tags história da Raíssa Leal. E é uma palavra-chave que é bem pesquisada. Então, variação, lembra? PVC, principal, variação, categoria. Você não variou a sua palavra-chave com história da Raíssa Leal. E deveria estar aqui na sua descrição. E deveria estar aqui também nas suas tags, tá? E a descrição sendo mais robusta. Beleza, irmão? Gratidão pelo superchat. Tamo junto. E é nóis. É nóis, que é nóis. Agora, pra gente encerrar a nossa live, você vai precisar me seguir lá no Instagram, porque novamente, teremos uma promoção por lá. Na semana passada, a Fabi foi sorteada pra uma hora de papo comigo, pra bater um papo comigo. E a gente vai conversar nessa semana. Que papo é esse, John? É como se fosse uma consultoria, tá? Como se fosse uma consultoria em que a gente vai conversar, trocar uma ideia e eu vou ajudar você a alinhar o seu canal, tá? A gente vai bater um papo ali durante uma hora. Aí todas as perguntas que você tiver para fazer, você vai poder fazer lá dentro dessa consultoria, tá? O que a gente vai fazer? A gente vai pegar e vai fazer de novo essa promoção. Funcionou muito bem. Então, vou bater uma foto aqui. E aí, você vai precisar ir lá e comentar nessa foto. Qualquer comentário. Se você quiser marcar amigos, melhor, tá? Me ajuda, que aí eu vou crescer mais lá no Instagram. Mas eu não exijo que marque, marca 5 amigos, marca X amigos. Não. Se você acha que vale a pena a pessoa me seguir, conhecer o meu conteúdo, conhecer o meu canal, se você conhece algum criador de conteúdo que queira aprender a desenvolver um canal no YouTube, você marca ele lá. Se não, você deixa o seu comentário. Quanto mais comentários você tiver, quanto mais comentários você fizer, maiores são as chances de você ganhar. E, cara, vale a pena, tá? Vale a pena. E aí, como eu disse, quanto mais comentários você fizer, mais chances você tem de ganhar. Porque a Fabi, cara, a Fabi, na semana passada, ela encheu de comentário lá. Ela encheu de comentário e foi a pessoa que ganhou. Então, força de vontade, esforço, vale a pena você comentar. Vou colocar a foto agora e a legenda vai ser a mesma da semana passada. Só quem tá na live sabe o porquê da foto. Só quem participa das lives sabe o porquê de cada foto. Pode ser que na outra semana seja uma promoção diferente. Então você está aqui agora, você está ao vivo comigo, você sabe por que eu estou colocando essa foto lá. Comenta e se você conhece, como eu disse, criadores de conteúdo, marca essa pessoa lá, tá bom? Vou fazer aqui aquela pose de quebrada para você, para bater a foto e você vai colocar lá, tá bom? Beleza, bati a foto e agora com aquele sorriso... No rosto, só quem estava na live
sabe o porquê da foto. Beleza, é a foto mais recente lá do meu feed, tá? Não vai confundir com a outra. Só quem sabe o porquê da live sabe o porquê da foto. Tá aqui, ó. O Insta tá aqui, ó. Arroba John Wayne Real. Segue lá. Segue lá se você ainda não segue. Arroba John Wayne Real. É a foto mais recente do feed, ó. Tem uma outra aqui da semana passada. Não é essa aqui. É esta aqui. A mais recente do feed. Tá logo depois dessa menina linda aqui, que é a minha filha. Aí tá ali a nossa foto, tá? Só seguir lá, comentar muito, que na live de sábado, ó, tô avisando, tem live na quarta e aí tem live no sábado. Na live de sábado eu realizo o sorteio ao vivo e aí eu converso com você na semana que vem. Nessa semana a Fabi já ganhou, eu vou conversar com ela, com você, com o ganhador da live de sábado, do sorteio de sábado, aí eu converso na semana que vem. Lives aqui, segunda-feira, 21, quarta às 3 da tarde e sábado às 3 da tarde. Esses são os dias de live. Vídeos novos aqui no canal, você tá chegando agora, não sabe de nada. Terça-feira às 8h15, quinta-feira às 8h15. São os dias de vídeo padrão. Quarta e sexta, normalmente eu coloco um corte do que rola nas nossas lives, principalmente na live de sábado, que tem o Fale Comigo, o Fala Comigo, que é onde você manda a sua pergunta em áudio para mim e eu respondo, tá? Então é isso, cara. É isso. Gratidão. Trabalhei em um lugar e um colega dizia: é dos carecas que elas gostam mais. Tamo junto, KFC. Tamo junto, irmão. É nóis. Manual da programação, meu amigo Paulo Balmer. Aquele abraço, querido. Recém agora vi teus comentários por aqui, cara. Desculpa. Se você comentou antes e eu não vi, perdão. Tamo junto. Gurizada, muito obrigado pela sua audiência, obrigado pela sua paciência. Agora sim, agora forçou o Fausto Silva, né? Já é gordinho, ainda mete obrigado pela sua audiência, pela sua paciência, tá forçando demais. Mas é verdade, cara, gratidão a todos vocês. Vocês não sabem o quanto eu fico feliz de fazer essas lives, de participar, de conversar com vocês, de interagir com vocês, é bom demais. E eu só tenho a agradecer. Só tenho a agradecer a cada um que me segue, a cada um que acompanha meu conteúdo, que dá like, a cada comentário. Cara, show demais, show demais. Tamo junto, beijo no coração, uma ótima noite, uma ótima semana pra você. E, cara, Deus abençoe. E lembra, você tá ligado, né? Quem me acompanha aqui tá ligado. Só fracassa quem desiste. Então, seja imparável e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau.